Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu, eu tô conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí, eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então, eu comecei a acordar às 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. se essa aula tratando dos riscos biológicos dentro da NR 32. Olha só caso no seu edital a NR 32 não esteja assim tão escancarada no edital cuidado porque lá se tiver escrito biossegurança ou algum termo muito parecido com esse a chance da NR 32 é relevante e tem também aqueles editais, editais que trazem no final do conteúdo programático aquela frase não muito abençoada que é e todos os conteúdos da graduação ou do curso técnico ou seja essa grande abertura né que os, que os editais têm usado no final dos conteúdos traz a possibilidade de trazer termos relatos, aquele miolo que ele foi citado ali anteriormente e a NR32 também, pode estar lá. Então, muita atenção. Vou trazer da forma mais suave possível e você também faça a sua parte e se dedique. Afinal de contas, é você que tem que pegar pesado e identificar as suas dificuldades antes de chegar o dia da prova. OK errar muitas questões, o que não é. OK, é deixar isso para lá. É achar que ah, eu não consigo, Ou, ah, isso aqui pode não cair. Tudo pode cair. Tudo bem? Então, vamos prestar muita atenção e eu vou trazer com bastante carinho aqui para você também. Bora lá, então, olhar os detalhes dessa primeira parte dos riscos biológicos. Primeira coisa é uma introdução breve referente a se aplica a QN, R32 se aplica a QN, norma regulamentadora. Basicamente, ela vem trazer, deixa eu pegar minha caneta aqui, que ela escapuliu aqui. Basicamente, ela vem trazer diretrizes básicas, ou seja, guias, né? De fato, né? De medidas acerca do que? Da segurança e saúde dos trabalhadores do serviço de saúde. Ah, então ela pode estar também dentro do assunto saúde do trabalhador? Pode. Ela pode estar dentro do assunto segurança do paciente? Pode. Então, se você vê como ela é importante, ela nem só é restritiva a uma disciplina em si, a uma área de atuação em si, acho que é melhor dizendo assim, a enfermagem, a medicina, a física, o odonto, ela não é. Ela cai. É para a área da saúde, tá? E o outro ponto é que ela se relaciona tanto com biossegurança quanto com segurança do trabalhador. Portanto, mais um motivo para você grudar o olho aqui comigo, tá bom? Então, ela quer trazer diretrizes para segurança e saúde dos trabalhadores, segurança e saúde dos trabalhadores e também a todos aqueles que exercem promoção e assistência em saúde em geral. Ou seja, percebeu como é aberta, né? Vai se estender a serviços de saúde em geral, não importa se presta assistência mais direta, não importa se é uma ação mais voltada à promoção da saúde, ou assistência mais aberta, mais curativa, ou se é algum aspecto mais preventivo, não importa. Não importa, inclusive, qual é o nível de complexidade, tá? Não importa qual é esse nível, se está tratando de saúde, se o trabalhador atua em algum aspecto da saúde, vai estar tá lá essa. NR trazendo diretrizes para guiar a ação voltadas para segurança e saúde desses trabalhadores. Claro que vai ter grande relação aqui com o PCMSO, PCMSO, vai ter relação aqui com a CCIH, então a gente vai ter pontos que vão esbarrar em várias outras disciplinas, que talvez sejam mais ou menos importantes para a sua área tá? Aqui no geralzão, bem geralzão, ainda antes da gente entrar no risco biológico, eu quero te apontar uns pontos que tem a ver com aquele final da NR32. Trouxe para cá para ficar uma coisa mais geral. Deixa eu te explicar. Depois dos riscos biológicos, tem os químicos, radiológicos e lá no final tem alguns anexos. Alguns anexos que, fa anexos que fazem correlação ao que foi visto anteriormente. Quando a gente olha provas anteriores, você nota que apenas parte daqueles anexos são cobrados de fato, outras não. E esse trechinho que eu trouxe aqui, ela faz só correlação a coisas bem gerais ao ambiente de trabalho que eu trouxe aqui no início já, porque não vale a pena um capítulo inteiro sobre isso por causa do nível de cobrança, tá? E o restante dos anexos que forem ligados ao aspecto de risco biológico eu trago dentro da parte do biológico. Por exemplo, a classificação de risco, se é um, dois, três, isso aí, tá lá no final você não pode esquecer de conhecer, ali é importante. Mas eu anexei aqui para seu estudo ficar um pouco mais organizado, tá bom? Então vamos lá, lá no finalzinho eu te trouxe para cá, eu quero que você note que ele trata, traz algumas algumas diretrizes acerca dos serviços de saúde com relação a fatores que afetam de fato a saúde desse trabalhador. Por exemplo, ele traz assim, ó, sobre o nível de ruído. Então ele não fala do nível de ruído em si aqui de fato, mas ele fala assim: ó, os serviços de saúde têm que prestar atenção para atender as condições de conforto com relação ao nível de ruído. E aí ele traz uma referência à parte, norma 95 da ABNT. Não vai destrinchar isso agora, mas saiba que e também o ruído está abarcado aqui dentro da NR32, tá? Para você não ficar focado que ah, aqui é só risco biológico, a maioria se limita. Também a NR32 traz a atenção acerca da iluminação e aí traz a ABNT correspondente. Você não precisa abrir isso aqui, até porque muitas nem gratuitação, tá? Ela também traz a importância do conforto térmico. Traz a RDC50 enquanto parâmetro. Lembrando que a RDC50 ela fala muito de aspectos de reforma, aspectos físicos das unidades. E quando cai, sim, a gente tem que detalhar, mas aqui não é necessário por enquanto. Também traz aspectos com relação à condição de limpeza e conservação e para que é tão largado assim lá no final da NR 32 são chamadas dizendo oh, o que afeta a saúde não é só o risco químico não é só o risco biológico tem também toda essa parte que muito aqui é risco físico ambiental mesmo tem a ver com o conforto também não é só o dano à saúde o conforto ele traz aspectos para correlacionar com outras normativas outras referências que possam colaborar com a saúde do trabalhador e com a segurança desse trabalhador é só para você saber que isso faz parte da NR32. E de fato, agora a gente começa com o risco biológico. Gruda o olho, porque certamente o biológico é o que mais cai, tá bom? Então vamos lá. Risco biológico começa assim. Ele define de fato o risco biológico, falando que tem a ver, obviamente, com parasita, toxina, prion, microorganismos. Não importa se esses microorganismos são alterados geneticamente ou não são. Culturas em geral. Então, risco biológico é isso. E aqui já sai questão de prova, tá? Porque ele pode colocar assim: Ah, risco biológico são as névoas. São as poeiras, né? E ele colocou uma vez numa questão assim: as névoas e as poeiras, elas podem ser aspiradas, elas podem ser inaladas pelo sistema respiratório, portanto, causando doenças, etc. Portanto, é um risco biológico. Um risco biológico é o que a gente conhece mesmo por micro vivo, tá? Vírus, fungo, bactéria, tá? Parasitas em geral, prions, não importa, tá? Então, por causa da probabilidade que no ambiente do trabalho o indivíduo tem de entrar em contato com tal risco, vem essas recomendações sobre o risco biológico. Então, não confundam os riscos, tá? É mais comum confundir quando ele trata dessa forma. Ah, a gente inala, né? A poeira, a névoa, e aí pode entrar em contato. Não, isso aqui é químico. Poeira, névoa, é tudo químico. O que é biológico é essa parte mais viva de fato, tá bom? Não confundam isso que seria uma primeira probabilidade de prova. Então, olha só, confere aqui comigo do jeitinho que está escrito lá. É a classificação, a gente vai ver no próximo slide. Aqui é a ideia do que a NR32 considera como risco biológico. É a probabilidade, grava essa palavra, tá? Porque pode cair na sua prova, que é de fato quando já aconteceu, o fato de já ter acontecido a exposição, OK? É algo a se tem algo a se fazer com relação a esse risco biológico que já houve, né, o incidente de fato, mas a probabilidade dessa exposição. E atenção, em momento de trabalho, ou seja, exposição ocupacional, é o que define o risco biológico, tá? Lá no final, no anexo, tem essa classificação que eu tô te trazendo agora, tá? Então, eu já trouxe ela aqui para perto. Os agentes biológicos têm essa característica: 1, 2, 3 e quatro Tem um textão lá e eu trouxe aqui em forma de tabela para você, tá? Observa que a classe de risco 1 vai ser muito mais branda que a última classe, que seria a 4. Então, é essa sequência que a gente vai ver. Quanto mais vai avançando nessa parte numérica, mais vai trazendo. É algo mais grave, é algo que não tem medida de controle. Então, essa ideia já te ajuda. Porque, se no enunciado traz algo que parece ser muito brando, muito simples de responder, e você não se lembra se é um ou se 2 dois, por exemplo, você jamais chutaria lá um, uma classificação mais para baixo, a 3 e a quatro. Então, olha só como que ele faz. Ele classifica o risco individual, o risco de transmissibilidade para a comunidade e se tem ou não medidas para combater esse fator que seria o risco biológico de fato. tá? Observa aqui, ó. quando eu tenho um risco biológico nível 1, classe 1 é o termo. Correto, né? Ao trabalhador, que é o nosso foco, eu tenho um risco baixo de transmissão. A coletividade também eu tenho um risco baixo. Isso significa que se transmite com pouquíssima facilidade, não é fácil de transmitir, tá? E também a probabilidade de causar doença no ser humano é muito baixa, tá? Calma, que calma que eu vou te trazer alguns exemplos já, já já sobre esses agentes de fato. Então, a primeira ideia é entender que o um 1 é uma ele existe, é um risco biológico, é um fator etiológico de algo, mas tem um risco baixo ao trabalhador. A comunidade, uma probabilidade pequenininha de causar doença ao ser humano. Vamos para o próximo. Classe de risco 2. Eu começo a piorar a situação, tá? Então eu tenho um risco ao trabalhador um pouquinho maior, mas tem uma transmissibilidade também baixa ainda, tá? Pode causar doença ao trabalhador, pode causar, mas já existem medidas eficazes, tanto de tratamento quanto de prevenção, que seria essa profilaxia que tá sendo trazida aqui, tá? Então, um Aquela coisa bem branda, a dois. Opa, pode sim trazer um risco ao trabalhador, mas o tratamento e a prevenção existente, a esse agente biológico de fato, ela é muito eficiente. Então, a transmissão, ok, ela também é, tem um risco muito baixo de ir para comunidade, coletividade, tá? Agora vamos para o 3. Observa aqui, ó. Eu estou piorando. Então, tanto o 3 e o 4, eu tenho um risco ao trabalhador elevado. Então, claro que na comparação disso na prova, provavelmente não vai ser esse item de fato que vai ser comparado, tá? Depois, risco à coletividade. No 3, eu tenho uma probabilidade é, que está descrita como pode disseminar, entenda como moderada, é possível, tá? Sendo que no 4, o risco é maior ainda, ou seja, se dissemina para a coletividade voando, tá? Probabilidade de causar doença no ser humano. Sim, tem grande poder de transmissibilidade, o 3, tá? Então, vai causar doença no ser humano, pode também, tá? Agora, o 4 tem uma, uma característica muito importante, ó. Podem causar doenças graves no ser humano, para as quais não existem meios eficazes de profilaxia ou. Tratamento atenção. Então, quando você grava os extremos, fica muito mais fácil. Um totalmente brando, ok. O quatro já seria: não tem a cura, não tem o meio eficaz de profilaxia, não tenho como prevenir. Olha que problema, não ter como prevenir é muito importante, né? Muito grave, porque ainda que eu tenha uma probabilidade alta de transmissão à coletividade, um risco até elevado ao trabalhador, quando eu tenho medidas eficazes de prevenção, eu faço a contenção. Eu consigo ter medidas para barrar já o item quatro. Que é a classe 4 do risco biológico, já não tem, tá? Então, aí já seria um problema a coletividade muito maior. Então, esse pedacinho lá do anexo, eu trouxe aqui de propósito para o início para a gente entrem, entender que o risco biológico não é só um agente qualquer. Esse agente qualquer, que pode, que vai ter várias medidas de proteção aqui descritas já já, ele também tem a sua classificação aqui própria com relação ao risco. Risco para o indivíduo, para a coletividade e se tem ou não medidas, tudo bem? Isso é bem, bem importante. Para a sua prova. E eu te trouxe aqui principalmente do 2 e 3, que é o que mais cai alguns exemplos. Então, por exemplo, só para complementar, a classe 1, um, né, que eu nem te trouxe exemplo aqui, que era aquela coisa bem branda mesmo, a gente pode colocar o exemplo dos lactobacilos. Você escuta falando que teve uma epidemia por lactobacilos? Não, né? Então, o lactobacilo seria o exemplo clássico de prova com relação a agentes classe 1. Um. Não precisa se preocupar com isso daqui, concorda? Agora, lá para o outro extremo, vamos lá para a classe 4. Saiba que as perguntas de prova, elas se focam muito mais aqui, 2 e 3, tá? Classe 4, por exemplo, eu tenho aqui o vírus ebola, importantíssimo, né? O vírus da varíola, o vírus marbug, o vírus da peste bovina. Então, são exemplos também que entram aqui no 4. Claro que a lista ela é grande, tá? Claro que a lista é grande mas, grande, mas separei aqui os principais. Agora, é na classe 2 e é na classe 3 que as perguntas fazem grande confusão. Então, eu separei aqui dentro a listona o que mais interessa. Olha só a confusão que é. Ó. A classe 2 entra aqui, por exemplo, vou apagar aqui para não ficar riscadão. A classe 2 entra aqui o clostridium, clostridium, tá? Só que a maioria do, dos clostridiums estão na classe 2, exceto... O botulínio, então isso é importante você memorizar porque na prova pode fazer essa confusão, tá? Então, clostrídio em geral, classe 2. Se for o botulínio, é classe 3, tudo bem? Ó, micobactério em geral, classe 2. Agora, se for bovis ou tuberculose, classe 3, tá? Treponema é 2, salmonella é 2, cistossoma mansone é 2, que mais? Vírus da, ru... da rubéola é 2. Tá? Então, a gente tem bem aqui, ó, hepatite, E, C, o D também é 2, herpes é 2, dengue, classe 2. Tá? Os fungos estão aqui na classe 2, é, ascaris, lumbricóide já vi em questão, classe 2. Tá? Então, a confusão entre o 2 e o 3, que tem grandes, né, é, comuns, que são pedidas nas classificações... É, das doenças infecciosas que caem na nossa prova, é importante você saber que classe que ela está, tá? Vamos aqui para o classe 3 agora. Já te, já te mostrei que micobactérias, tanto BOVs quanto tuberculoses, especificamente é 3, sendo que as demais é 2, tá? Agora, de vírus, vale a pena aqui, ó... Covid é 3, febre amarela é 3, e com isso você não vai escorregar, porque dentre as alternativas que ele pode usar, qualquer exemplo, a lista é bem grande lá na NR32. Você consegue, conhecendo esses principais e riscando as erradas para se chegar na certa. Você jamais vai conseguir decorar aquela lista, né? Como a gente não consegue decorar absolutamente 100% de cada conteúdo, mas a gente vai por eliminação, conhecendo um bloco que está no 2, conhecendo um bloco que está no 3, um exemplo do 1 um e alguns exemplos do 4 já te clareia completamente, você não fica ali perdidão. E claro que nas questões, geralmente quando causa essa confusão de 2 e três, ele coloca exatamente esse, um de parte dos agentes estão numa classificação e uma exceção está na outra classificação e essa confusão é que ele busca naquelas questões mais aprofundadas. Então a NR32, ela pode te trazer questões mais basiconas, bem basiconas, tá? E outra já a nível hard. E aqui seria uma mais específica, mas vale a pena a gente conhecer, tudo bem? Tá estudando uma doença qual quer. Tá na dúvida, tá? Se aquela doença, aquele agente etiológico que ele causado por vírus, parasita, enfim, bactéria, é de qual classe? Não encontrou? Vai lá, bota no Google, tá? Classe do agente etiológico tal. É importante, isso daí vai te fazer uma correlação interessante na disciplina, não vai te deixar errar, tudo bem? Então grava esses exemplos, tá lá no seu PDF também. Vamos lá. Bom, claro que é, ele vai fazendo correlações com o PGR. E esse PGR, esse gerenciamento de riscos, né, programa de, de gerenciamento de riscos, é uma alteração que houve na NR1. Porque a gente não tem lá o mais PP, enfim, a gente tem agora o PGR. E essa mudança na NR1 nem tão cobrada, assim, né, para as áreas da saúde com tantos detalhes, né, ela influenciou, ela gerou, por consequência, as mudanças aqui na NR32. Por isso, quando você acessa o documento original, você consegue encontrar ali é, modificações no final ali das frases e você percebe, nossa, mudou tudo? Não, é que mudou a, NR, a NR1, que influencia diretamente aqui. Por isso, desse nome novo, tudo bem? Não fique desesperado. Então, além do que a própria NR1 traz com detalhes, aqui na NR32 diz assim, ó, Identificação. Dos agentes biológicos mais prováveis pela localização geográfica e características do serviço de saúde. O que, que quer dizer? Que no PGR é necessário que conste ali, o PGR é escrito, tá? É o gerenciamento de riscos ocupacionais mesmo que vai constituir o PGR, além do que tá no NR1, que trata da segurança e saúde do trabalhador, gerenciamento dos riscos ocupacionais, etc. Ali tem que ter de fato quais são os agentes biológicos mais prováveis daquele ambiente de trabalho, tá? Eu preciso identificar. Qual é a localização geográfica que eu estou abordando dentro do PGR, qual é a característica do serviço de saúde e com relação a essa previsão, a essa identificação dos agentes biológicos, precisa conter, é isso que está dizendo aqui, precisa conter. Quais são as fontes de exposição e os reservatórios, as vias de transmissão e de entrada, como esse agente biológico, a identificação que eu fiz no ambiente de trabalho, como que ele se transmite esse em específico, qual o seu grau de patogenicidade, virulência se tem ou não persistência no ambiente ou não, é local, é numa superfície, tá? Se existe já estudos epidemiológicos ou dados estatísticos que trazem mais informação. Percebeu que ele não está entrando num agente etiológico de fato, ele está dizendo que no ambiente de trabalho, dentro desse documento obrigatório segundo várias regras da NR1, é que é o PGR ali tem que considerar com relação aos riscos biológicos todos esses fatores. Quais são? Como se transmite? Que nem né? aquilo a gente estuda, né? televisão, né? Onde vivem, o que comem, é mais ou menos isso, né? Como que vai que a equipe vai ser protegida disso? Então precisa estar lá por escrito, tá? Existem já estudos falando sobre ele? Não. Quais são as medidas mais eficazes de profilaxia? Esse conhecimento do risco de fato aprofundado, ele tem que estar descrito para que também haja acesso do trabalhador a esse documento, tá? Haja ciência, não é algo oculto, é algo para ser divulgado de fato, esclarecido de fato. E por isso que esses locais sempre têm é, a equipe que vai elaborar esse documento ela é composta de um médico, de um enfermeiro. Geralmente, depende do tamanho, né? Da composição da empresa, do tamanho, precisa ou não de mais ou menos profissionais com relação a isso. Mas os profissionais especializados em segurança do trabalhador, de fato, vão fazer esse estudo para se revelar em forma de documento esses detalhes referentes aos riscos biológicos. Grava essas palavras, essas palavras-chave, tá? Fonte de exposição, vias de transmissão, transmissibilidade, para você entender que é esse detalhamento dos riscos na qual os trabalhadores estarão ali, tá? Note que aqui em cima, o item 1 é a identificação, vou despoluir aqui para você, é a identificação dos agentes mais prováveis e todas as suas características. E no item 2, que também deve estar na, no PGR, é a avaliação do local de trabalho e do trabalhador. Então, são três fontes, né? É o próprio agente etiológico, é o local de trabalho que vai ser visto e documentado dentro do PGR e o trabalhador de fato, tá? Esse tripé aqui vai ser abordado com atenção. Então, com relação à avaliação do local e do trabalhador, vai considerar a descrição do próprio local de trabalho, quais são os procedimentos que ali ocorrem, qual é a possibilidade ou não de exposição, se é mais frequente, se é mais rara, tá? Descrever as atividades e as funções, porque não é que o mesmo ambiente está sendo compartilhado por todos os trabalhadores que todos exercem a mesma função e, portanto, vão estar tá expostos a riscos a níveis de riscos diferentes, tá? E as medidas preventivas a tais atividades, a tais funções, a tais ambientes de trabalho. Então grava que o PGR ele deve abordar fatores com relação aos agentes etiológicos, ao local de trabalho, com todo esse detalhamento, e ao trabalhador. Tudo bem? Respira. Próximo. O PGR ele deve ser reavaliado, olha que interessante, quando a gente vai na NR1, se eu não me engano, ela traz até uma data específica, acho que são dois anos a necessidade obrigatória de reavaliação, mas esse número cabalístico está lá, escrito lá, se a tua cobrança de prova não envolver a NR1, você não necessariamente vai ser cobrado desse prazo em si, vai ser cobrado no texto sobre esse assunto, aqui na NR32, que não traz assim de forma específica, olha como ele traz... O PGR ele deve ser revisto esse documento, esse estudo, né? Ele deve ser revisto sempre que se produz uma mudança nas condições de trabalho. Então aqui a gente tem a atualização, a atualização do PGR, a gente tem a atualização ordinária. Ordinária que tá? seria ali a cada dois anos. Agora, além disso, se ne nesse intervalo né, de dois anos houver a necessidade de revisão, ela está sendo descrita aqui como que seria: toda vez que há mudança nas condições de trabalho que vai alterar o quanto o trabalhador, o quanto o ambiente está menos ou mais exposto aos agentes biológicos, ele deve, então, passar por uma revisão com a equipe que o compõe. Tá? Outro momento que ele vai ser reavaliado, quando a análise dos acidentes e incidentes o determinar. É melhor a gente trazer mais clareza né, para essas palavras para você não ficar perdido ou a banca de repente fazer alguma confusão. Quando eu falo acidente, é quando pode resultar em dano, presta atenção, definição mesmo, tá? Pode resultar em dano ao trabalhador à propriedade e ou, né, ao meio ambiente, tá? Ambiente. Então não importa, aconteceu, pode resultar em dano ao trabalhador, à propriedade e ao meio ambiente. Quando eu falo incidente, ele é sem dano, sem dano, tá? Ao mesmo mesma equipe, ao trabalhador, à propriedade, ao meio Ambiente grava isso. Incidente é sem dano. Nessa análise desse assunto, tá acidente é quando de fato pode resultar em são, são então são alterações, alterações nos fatores de risco biológico, que de fato pode causar dano ou não, mas expõe a risco, é, o ambiente expõe a risco diferente do que estava o trabalhador, expõe a risco a instituição em si, o serviço ou ainda como ele coloca, a propriedade, tá? Então, como o PGR ele traz esse estudo sempre a esses três, essas três vertentes, teve uma mudança qualquer causando risco direto ou não, ele deve Ser reavaliado. É isso, ele não está entrando em detalhes qual dano, ele quer saber assim: ó, opa, o documento merece um novo olhar de quem o fez, da equipe responsável, para realmente identificar se precisa de um novo cuidado protetivo, se precisa de uma nova medida de tratamento, um novo pop de uma, de uma ocorrência de um acidente, enfim com risco uma alto, uma alta chance de risco ou não, ou seja, com risco de acidente ou incidente, o PG, PGR deve ser revisto. Lembrando que é o antigo PPRa que ganhou novo nome, nova cara, novas regras, tudo regulamentado pela NR 1 que você não precisa detalhar la agora, se essa não for alvo do seu edital, tá bom? Como eu disse, não é algo em segredo. O que está escrito no PGR ele tem que ficar Disponível aos trabalhadores, tá feito pela equipe especializada. Porém, disponível aos trabalhadores, tá. A gente tem outra relação aqui com outra NR. E aí, uma NR vai conversando com a outra o tempo inteiro dentro do assunto saúde do trabalhador. É o PCMSO Programa de Controle Médico de Saúde Ocupacional. E aqui a gente tem um assunto descrito de na NR 7. Que claro, NR 7 tá no seu edital? Deve estudar lá com carinho. NR 7 não tá no seu edital, a gente fica com que a NR 32 traz sobre isso, tá? Então, diz assim: O PCMSO, ele deve contemplar o quê? Primeiro, a gente tem que entender que o PCMSO, ele traz o quê? Vigilância da saúde ocupacional. Vou até escrever aqui. Vigilância da saúde Ocupacional e detalhe: tá só para complementar essa vigilância da saúde ocupacional pode ser passiva ou pode ser. Ativa uma vigilância passiva da saúde ocupacional é a informação sobre a demanda, né? Espontânea que os trabalhadores vão procurando o serviço médico, vão trazendo, né? Vão percebendo, poxa, muitas queixas é, de saúde mental, muitas queixas de dores lombares. São dados que vão chegando passivamente. Não é o serviço que está investigando os ambulatórios. Em geral, eles atendem é, a parte ocupacional tradicional, perícia admissional, demissional, né? Ocupacional geral, aquelas consultas em geral, é periódico. Esse nome tinha me fugido, periódico. Mas também atendem demandas. Aleatórias que se chegam ali, né? E essa seria uma vigilância passiva. Ele vai coletando, o serviço vai coletando através dos atendimentos qual é a demanda geral, o que, que tá acontecendo com aquele setor ou com aquela instituição inteira, se, já que a unidade de saúde pode ser que atenda ali só um setor, ou mais provavelmente a unidade inteira. Então, essa seria uma vigilância passiva, função do assunto de estudo, do objeto de estudo do PCMSO, tá? Agora, a vigilância ativa, de fato, aí já seria os exames dirigidos mesmo, né? Então, é, durante o uma consulta, para periódica, foi pedido o exame de Então, sinais, sintomas, agravos referentes aos riscos ocupacionais que são investigadas, tá? Tudo bem? Então, vamos lá. PCMSO deve contemplar, aqui em cima a letra A, então, reconhecimento e avaliação dos riscos para montar o programa de PCMSO. Preciso conhecer os riscos na qual esses trabalhadores estão é, submetidos, não só biológicos. Claro, aqui está destacado risco biológico porque é o assunto de fato, tá? que mais? Quais são os riscos? Aonde estão esses riscos? tá? Relação contendo a identificação nominal dos trabalhadores, função, local em que desempenham suas atividades e o risco. Então, eu quero saber quem é que tá em qual setor, fazendo o quê, qual é a função, qual é o risco, tudo detalhado. Não é assim, ó, são oito trabalhadores no setor A, B, C submetidos à atividade tal, tal, tal e, portanto, estão sob o risco A, B, C. Não, não é. É o nome, tá? É o João, a Maria, o Pedro, é o nome. Qual é o nome, função, essa coisa bem de perto, tá? O que é? em quais são os riscos na qual eles estão mais vulneráveis. No caso aqui o foco é biológico, por isso que tá ali citado como biológico. Vale para físico, vale para químico, vale para ergonômico, por exemplo, ergonômico seria o alvo lá da NR17 também tão cobrado, tá? Vigilância médica dos trabalhadores potencialmente expostos. Então, todo esse acompanhamento médico necessário. E programa de vacinação. Isso aqui, programa de vacinação, vai, ser um, vai ter um trechinho aqui nessa aula específico para a gente tratar sobre isso. Tudo bem? Então, o PSMSO, o que diz aqui? O PSMSO é um outro documento, é um outro programa, mas também é expresso num documento junto com as ações que reconhece todos esses detalhes. Quais são os riscos, onde estão, quais são os trabalhadores que estão ali expostos a isso. Vigilância, programa de vacinação. todo esse Controle. Tá bom, com relação à possibilidade de exposição acidental, ou seja, que oferece risco de fato dano ao trabalhador, tem que constar também nesse programa de controle médico de saúde ocupacional, além do que está previsto na NR7. Aqui não tá repetindo o que tá na NR7, tá? Aqui tá trazendo um extra, um plus. Tem que estar tá os procedimentos a serem adotados para o diagnóstico, acompanhamento e prevenção da soroconversão das doenças, medidas de de descontaminação do local de trabalho, tratamento médico de emergência, identificação de responsáveis pela aplicação de medidas pertinentes. Aqui vou te dar um exemplo clássico, por exemplo, a perfuração, né, de um profissional, por exemplo, da enfermagem que está ali preparando o um medicamento e vai administrar o paciente. Depois que administrou com a mesma agulha que ele perfurou o paciente, realizou a administração parental, ele vai lá e se fura. Então essa contaminação, eu preciso ter um fluxo, por exemplo, já descrito, vai estar tá dentro do programa também. Então não só saber que eu enquanto Trabalhador, vou estar exposta a esse tipo de risco biológico por causa da administração de medicamentos, por exemplo, ou qualquer outro procedimento que utiliza material pérfuro cortante mais o paciente, mais o risco biológico associado, né? Mas e se acontecer? Qual que é a medida? Faz o quê? Qual é o fluxo? Tanto administrativo quanto o fluxo assistencial? Vai passar na consulta médica? Vai abrir um CAT? Vai ser encaminhado para o local para fazer os testes? Como vai ser esse controle? Aqui não está detalhado o controle. Aqui não vai ser discutido PEP, etc. Não, o que está sendo discutido é que precisa constar toda essa atenção, esse cuidado, esse detalhamento, como forma de segurança e proteção à saúde desses trabalhadores nesse programa, nos documentos que tem a ver com a saúde ocupacional. Tudo bem? Está descrito aqui declarado na NR32. Bom, o que mais? Relação de estabelecimentos de saúde que preste assistência. Então, por exemplo, se aconteceu, infelizmente, esse acidente, eu vou me locomover para onde? Vou buscar, vou fazer esses testes, por exemplo, de soroconversão? Aonde? Eu preciso ter isso declarado? Não vou descobrir na hora, né? Forma de remoção de atendimento dos trabalhadores. Olha, são detalhes, mas que faz parte do fluxo. Aconteceu um acidente aqui. Eu vou lá para uma outra unidade, para um centro de referência de testagem. A pé? O, o serviço me leva? é de ambulância, como que é isso? Qual o custo disso? Para quem que vai ser o custo? Para o trabalhador? Entendeu? Isso tem que estar descrito, e claro que o serviço tem que assumir, né, esse, esse trajeto, ou essa orientação, ou esse fluxo, mas isso tem que estar descrito, esse é o limite da NR32 relação dos estabelecimentos de assistência à saúde depositários de imunoglobulina, vacinas, medicamentos necessários, ou seja, tudo que foge aqui do que há dentro da unidade de saúde, e precisa dessa assistência à parte, né, para se levar ao indivíduo que passou, por exemplo, uma situação de um acidente de trabalho, isso tem que estar tá declarado, tá? Fluxo diverso para vários vários tipos de incidentes e acidentes e também essa relação do que seria algo de complexidade diferente do que o próprio serviço possa te oferecer. Ah, cortou não é, não é nada de risco biológico. Vou dar um outro exemplo, tá? Cortou. O serviço tem a condição de registrar um acidente de trabalho e realizar um curativo, ok? Agora, se um indivíduo tiver que fazer uma avaliação para saber a soroconversão e fazer toda a testagem, por exemplo, né, sorológica, ali no local não vai ter. Então, eu preciso saber aonde faz, quais são esses locais, os endereços, como leva. Então, isso tem que estar no documento. É só isso que está dizendo aqui, tá? Precisa decorar. Entenda esse raciocínio que vai te ajudar a responder as questões, beleza? Bom, o PSMSO também é aberto aos trabalhadores. A inspeção do trabalho também vai estar disponível para a inspeção do trabalho numa fiscalização, por exemplo, tá? E em toda ocorrência que envolve acidente biológico, sendo o indivíduo afastado do trabalho por causa do grau da complexidade ou não, foi algo mais simples, fato é que havendo acidente com risco biológico, tem que abrir a CAT. Tem que abrir a comunicação de acidente de trabalho, às vezes algum serviço tem algum nome específico para isso, mas a ideia é a mesma. Tem que abrir essa comunicação, certo? Então faz esse exercício aqui comigo para a gente passar para o próximo bloco de fato desse assunto, que vai ser até mais leve, vai ser mais de conhecimento seu, eu tenho certeza. Ó, durante é, as atividades laborais, o trabalhador pode se expor aos agentes biológicos que afetam a sua saúde, tá? Um desses agentes classificados na NR32, é de classe de risco 3, é... Observa aqui novamente comigo, vamos voltar quantas vezes forem necessárias, tá? Deixa eu voltar aqui com você, peraí, se ficar demorado aqui, a gente faz direto lá. Mas eu quero que você consulte a tabela várias vezes. Lá eu tinha hepatite, não tinha? E acho que tinha dengue, vamos conferir. E a gente tá aqui no 2, volta pra cá. Opa. Volta para cá. Eu tinha dengue e eu tinha hepatite. É o C? É o D? Não. Então é isso que você vai ficar memorizando, tá? Você vai identificar o que não é para achar o que é e você vai voltar nessa tabela, como eu voltei aqui várias vezes. Isso vai te ajudar grandemente a você fixar. Agora vamos para próximo. Tem o aqui Salmonella, Ascaris e febre amarela. Volta para cá. Opa, nem tanto, né? Salmonella tá aqui, tá, não coloquei, mas tá aqui. Ascaris, lumbricoides está aqui também, e febre amarela. Então, nesse vai e volta, a ah, febre amarela é 3. Quando você volta, quando você tem esse trabalho e essa classificação de 2 para 3, como eu te disse, é a que mais cai, isso te ajuda a memorizar. Ah, mas não é mais fácil eu fazer assim, buscando a minha memória? Sim, mas você já conseguiu decorar? Geralmente não, a gente dá aquela lida, continua a matéria, mas esse vai e volta te obriga a, a, a fixar. Por exemplo, a gente acabou de ver dengue e hepatite. Você voltou, você leu de novo agora, você percebeu a importância através de um exercício que pode ser a sua prova. Então você nunca mais, provavelmente, vai esquecer que faz parte do dois, porque você voltou na tabela, você viu que ela tá do lado esquerdo, sabe usar todos esses recursos mentais e visuais? Isso vai te ajudar. A mesma coisa, as doenças de notificação compulsória. A gente olha aquela tabelona... Entende, né? A gente está escutando aula, a gente está entendendo, mas aquilo foge. Aí você vai para o exercício, volte na tabela, volte, consulte, grife, você vai percebendo quais são os que mais caem, você vai gravando com mais... É... A curácia, né? Ah, a tuberculose é semanal, ah, a rancenese tá aqui. Entendeu? Essa diferença é o seu treino, não é a sua lida com pressa ou a sua lida, ainda que você se atentou ali o máximo que pôde, mas não usou aquilo ainda. No uso, aquilo se torna mais memorável, faz mais sentido para você, tudo bem? Saiba que é a classificação 2 e 3, é que costuma te pegar na prova. Pode cair a um, pode, pode cair a quatro, pode, mas é a 2 e 3 que estão a maioria dos itens ali dentro do anexo e também o que causa. Causar um pouco mais de confusão, beleza? Então a gente vai pro próximo bloco para continuar os agentes biológicos. Bora lá! Ainda nos riscos biológicos, parte 2, para ficar não tão longo para você, começa uma parte que a gente tem um pouco mais de conhecimento já natural. Algumas proibições do indivíduo trabalhador, com relação a alguns cuidados preventivos a acidentes e doenças, algumas atribuições do empregador, isso é o que a gente mais escuta sobre agente biológico, eu deixei aqui para esse bloco. Então tenho certeza que ele vai se tornar mais leve, porque o primeiro ele traz carregado com aquela coisa: ah, precisa constar no documento, ah, tá lá fazendo elo com as outras DNA com os outros documentos ocupacionais e tem gente que tem mais ou menos familiaridade, tá? Então, bora, gruda aqui comigo. Tenho certeza que aqui vai ser bem leve para você. Presta atenção, ó. Medidas de proteção é um subitem ali dos riscos biológicos da NR32, tá? Então, as medidas de proteção adotadas numa unidade de trabalho, ela tem que vir do documento PGR porque foi feita uma análise para a construção do bendito documento. Portanto, ela vai ser aplicada, então, a partir desse estudo prévio. Tá? A gente já viu, né, essa, essas palavras aqui, né? Então, em caso de exposição, seja acidental, né, com, é, é, com dano ou não, ou incidental, essas medidas de proteção devem ser adotadas imediatamente, mesmo que não previstas. Então, pera, já causou confusão, né? É assim, ó. Tem que estar tá previsto várias medidas a, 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 da forma mais completa possível, seu PGR tem que estar tá descrito ali, tudo que contempla o risco biológico. Legal, tá? Então, as medidas gerais vão partir Desse conhecimento prévio, ótimo. Agora, se for necessário na hora alguma medida que não estava constante no PGR, é para ser tomada a favor do, da segurança e saúde do trabalhador. E depois, claro, essa medida vai fazer parte novamente da revisão desse documento. Então, assim, o PGR é o mínimo necessário para proteger esse trabalhador. E cada vez mais isso vai ser modificado na dinâmica do dia a dia. Tudo bem, é isso que está dizendo aqui. A manipulação em ambiente laboratorial, e aqui é uma especificidade, tá? Deve seguir as orientações de um manual específico, diretrizes gerais para o trabalho de contenção em material biológico. Essa publicação dessas diretrizes gerais aí, do material biológico, é para orientar tanto a estrutura física. Tanto estrutura de RH, materiais, insumos, equipamentos, procedimentos, enfim, tudo referente a práticas em laboratórios, tá? Que manipulam agentes biológicos. Então, aqui não vamos entrar em detalhe nisso, porque não precisa, mas é só para dizer que quando o risco acontece em ambiente laboratorial, a NR-32 ela orienta a, a consulta, o acompanhamento dessas diretrizes gerais para o trabalho de contenção com material biológico. Saiba que exista, tá? Depois. Todo local, aqui eu tenho certeza que você já escutou, todo local que existe possibilidade de exposição ao agente biológico deve ter lavatório exclusivo para a higienização das mãos, com todo o kit, né? Água, sabão líquido, toalha descartável e etc. É por isso que, por exemplo, para você memorizar, os consultórios têm lavatório. La é... Pia própria, né? Lavatório próprio. Então, vários consultórios médicos. Para você memorizar, tá? Para ficar aí, assim, né? há várias profissões que a gente tem esse conhecimento já de senso comum, tá bom? Você vai ter um, um consultório sem nada, com uma pia lá fora? Não, porque você vai favorecer a higienização das mãos desse profissional, a ação positiva, a cultura de segurança desse profissional. Então, dentro de cada consultório, por exemplo, que é um local de exposição a risco biológico, deve ter ali a pia contendo com todo esse kit. Claro que pode cair na prova coisas bizarras como ah, o sabor. A é de pedra, a gente sabe que não, né? Não é toalha, sem assim, papel descartável. É aquela lixeira que você não precisa acionar com a mão, você aciona com o pé ou com outro mecanismo que não seja o toque manual. Então, tudo isso tá embutido aqui nesse conhecimento, tá? Embaixo, os quartos ou enfermarias destinados ao isolamento de pacientes. De pacientes portadores de doenças infecto contagiosas, e aquele não tá entrando em detalhes, né? Se é o isolamento por contato, por gotículas, por aerosol, aí não importa, porque não é o assunto daqui, devem conter lavatório em seu interior. Não é como a gente vai entrar num quarto, numa enfermaria, por exemplo, ou num quarto privativo, que o paciente já está em isolamento. Então, não importa o tipo de isolamento, eu vou precisar de EPIs diferentes, isso é fato. Mas eu vou lá e já entro paramentado, não é assim? Eu não vou paramentar lá dentro, eu já entro paramentado. E lá na saída do quarto, que eu eu faço, eu também já me disparamento, certo? Eu não vou disparamentar lá fora, eu já me disparamento e faço a higienização das minhas mãos dentro do local mesmo, dentro do quarto, dentro da enfermaria que seja. Grava isso, vai gravando a cena, tá bom? O uso de luvas aqui é quase um mantra para você memorizar. O uso de, de luvas não substitui a lavagem das mãos, que deve ocorrer no mínimo antes e depois do uso das mesmas. Gente, quando eu falo mantra, porque é demais, sabe? É uma frase tão óbvia que ainda cai. E cai muito. Cai, cai muito. Se você faz um filtro no sistema de questões por ano e coloca uma frase semelhante a essa, você percebe que todos os anos cai, tá? Seja a banca mais fodástica, seja a banca mais simplesinha e atrapalhada. É algo que é recorrente. Então, grava, é óbvio mais grava não é isso tá Usar a luva não substitui, não não é uma opção a lavagem das mãos. Eu lavo a mão ou eu uso a luva? Não, eu lavo a mão e uso a luva quando for necessário e minimamente eu lavo as mãos antes e depois dessa luva, sendo que a higienização das mãos também é um assunto que merece uma aula inteira própria, minimamente os cinco momentos lá de higienização das mãos que há um viz atrás, mas é algo que precisa ser estudado com muito mais detalhes para você resolver questões de higienização das mãos. Mas a NR32, ela bate na tecla, tá? Higienização utilização das mãos é uma coisa, luva é outro tipo de proteção e uma coisa não substitui a outra. Não é isso na prova, certo? Vamos lá. Ah, eu te falei aqui em cima, né, que tem que ter, não pode ser toalha de tecido essas coisas, bom, né? A torneira também, né? Então tanto aqui em cima, tá? Tanto a lixeira, a lixeira, quanto a torneira, elas não podem ser acionadas com a mão, tá? Não acionadas. Com as mãos, tudo bem? Só para você memorizar. Claro, né? Eu não posso ficar tocando o que eu acabei de limpar. Bom, detalhes que já ficam meio intrínseco, né? Para quem tá estudando. Vamos lá. Essa aqui também é importante. Trabalhadores que têm feridas, que têm lesões nos membros inferiores, atenção, não é mãos somente. São membros inferiores, desculpa, membros superiores que estão descritos aqui, tá? Só podem voltar às suas atividades após avaliação médica obrigatória, por escrito, tá? Atenção, é muito comum cair assim: lesões nas mãos, simplesmente nas mãos. Tá, elas precisam de, é, de uma avaliação médica para o retorno do trabalho daquele funcionário. E aí, cai a, cai a chance de interpretações erradas, né? Porque mãos está dentro do segmento membros superiores. Mas o examinador, ele pode simplesmente estar te trazendo uma pegadinha na ideia de só mãos. E se a lesão for aqui, no antebraço, segundo a NR32, também é uma limitação para se voltar ao trabalho caso não tenha a liberação pelo próprio médico do local, médico do trabalho, por escrito, tudo bem? Por escrito, tá? Então, documento mesmo para a liberação. Avaliação médica. Essa avaliação médica não necessariamente tá é do trabalho, mas geralmente, quando tem ambulatório, é o que já libera ou não o indivíduo, certo? Depois, essas listinhas que a gente acha tudo fácil, graças a Deus, cai bastante. Realmente é muito tranquilo. O empregador deve vedar proibir, não pode de jeito nenhum, utilizar pia de trabalho para fins diversos do previsto, então a pia da medicação é a pia de cortar laranja? Não é, né? Fumar pode? Claro que não. Usar adorno, manuseio de lente de contato no posto de trabalho? Também não. Lígia, o que é adorno? Esse brinco desse tamanho é um adorno? Aqui não está escrito, tá? Ponto final. Ah, mas aquela instituição não permite... Né, brincos assim pendurados, é só brincos colados, ou não permite nenhum adorno. E aí vai ficar um pouco a critério da instituição, porque na NR32, para fins de prova, que é o nosso objetivo, não tem como declarar isso de forma é, a mais. Né? Ah, mas aqui é só um... Não, não tem esse detalhe. E aliança? Percebe? Aqui o que está que escrito? Exatamente do jeito que está, é o que pode cair, o que vai ser contestado. Detalhes serão discutidos na sua instituição. Né? Qual que é a frase máxima aqui? É o que está aqui, ó... É proibido, o empregador deve vedar o uso, o ato de fumar e o uso de adornos. Ponto final, é o que está escrito aqui no geralzão, tá? Então todas as considerações não vão cair para fins de prova no sentido de contestação do seu examinador, tá? Ou vão ser refutadas pelo nosso recurso mediante a NR 32, beleza? Consumo de alimentos e bebidas no posto de trabalho. Então, claro, vai para a Copa, ok, mas no posto de trabalho não é permitido a bolachinha, a fruta, tá? Guarda de alimentos em locais não destinados para esse fim. Então tem ali uma conservadora de vacinas que está sem nada, está ali só guardada, ligada, vazia. Posso colocar ali um danone? Não, mas está vazia, mas não pode, tá? Então, nem comer na pia de trabalho, trabalho, então, pia de. Para que serve a pia do trabalho? Ou é um local só de higienização das mãos, ou é um local de preparo de medicamentos, ou outra finalidade, né? Não é para comer ali. Não pode. Não pode guardar alimentos em geladeiras, por exemplo, que é utilizado para fins de trabalho, para guardar insulina. Vou guardar ali um alimento? Não pode, tá? E nem se alimentar em local de trabalho. Ah, mas é só a bolacha. Então, a regra geral é não, né? Todas as particularidades ficam entre você e o seu empregador. E o uso de calçados abertos. Todo mundo sabe. Então, de acordo com o que cai lá na sua prova, você seja bem idêntico à NR32, tá? Tá escrito que não pode, deve vedar o uso de calçados. Ponto final. Segue todos os trabalhadores com possibilidade de exposição a risco biológico devem utilizar vestimenta de trabalho adequada em condições de conforto. Tá aqui nesse pedacinho, ele não tá detalhando como que seria essa vestimenta, mas claro que ele está visando o que a segurança e a saúde do trabalhador, que é o foco. Da NR32, e é muito interessante ele colocar conforto. Então, ele visa também o bem-estar desse indivíduo, já que ele vai passar ali 8 horas, 12 horas, né, vestindo a determinada roupa. Ó, a vestimenta deve ser fornecida sem ônus para o empregado. Não é a vestimenta que você sai da sua casa e se locomove até o trabalho, né? Mas é a vestimenta privativa, de repente, dentro de um centro cirúrgico, ou dentro de um centro obstétrico. Ou é a vestimenta, é um avental, é um jaleco que está por cima da sua roupa habitual. Então, isso que é a mais. Isso que é obrigatório, tá? Isso então deve ser fornecido pelo empregador sem custo nenhum. Né? Se o trabalhador exigir um tipo de calçado de fato específico, aí também, se há essa exigência, não só de ser fechado, mas é um tipo de calçado específico, também deve ser fornecido sem ônus pelo empregador, tá? Os trabalhadores não devem deixar o local de trabalho com os EPIs em geral, e vestimentas utilizadas em suas atividades laborais. É o clássico, né? Então, o trabalhador, sai aqui da tela. O trabalhador, ele não deve sair de jaleco para rua, ele não deve sair de máscara para rua utilizada ali dentro, ele não deve sair de luva. É o habitual, é o que a gente já conhece. Por isso que a gente acha a NR-32 é aquela lista de coisas do que pode, que não pode fazer tão bem, Realmente cai bastante aqui. Tem mais coisas mais interessantes, menos interessantes para a gente estudar, mas tudo isso é possibilidade. A gente está no filé, na melhor parte da NR32. Então aqui você memoriza do, do começo ao fim, tá? Não pode sair zanzando por aí com os EPIs e etc. Embaixo, o empregador deve providenciar. Locais apropriados para o fornecimento de vestimenta limpas e deposição das usadas. Aqui a gente está falando na especificidade de centros obstétricos e etc. Né? Centro cirúrgico, onde você coloca a sua roupa privativa e ok. E aí ele detalha exatamente isso aqui. Claro que não é o seu jaleco habitual, pode ser que o serviço tenha esse serviço, mas a obrigatoriedade é, são para essas especificidades. Então, centro cirúrgico, centro obstétrico, UTI, se é um local de pacientes com doenças infectocontagiosas, para você não levar a sua roupa privativa para casa. Né? E quando houver contato direto da vestimenta com o material orgânico, coisa que na prática a gente sabe que não é bem assim. Né? Olha que interessante. Teoricamente, conforme está escrito aqui, se você está com o seu jaleco, recebeu ali espirro sangue, espirro vômito, algo que realmente é um material biológico, é um material orgânico, teoricamente seria o um empregador que teria a responsabilidade de fazer essa higienização, mas a gente sabe que infelizmente na prática, né, não acontece tanto assim. A alternativa é utilizar avental descartável por cima do que é seu, do que você vai levar para casa, né? E aí nesse material descartável você acaba fazendo a sua proteção, tudo bem? É, os EPIs aqui embaixo, descartáveis ou não? Por que descartáveis ou não? há, ah, por exemplo, né, a máscara n 95, ela usa mais de uma vez, ela não tem um uso único, né? Digamos assim. Então descartáveis ou não? Deverão estar em disposição, à disposição é em número suficiente nos postos de trabalho, ou seja, não pode haver é, uma restrição a ponto de ter o risco de faltar o EPI para o indivíduo ficar exposto ao agente biológico, tá? Simples assim. Agora, é o que o empregador deve. Lá atrás é ele, não pode. Aqui é o empregador, deve o quê? Garantir a conservação e higienização dos materiais e instrumentos de trabalho, providenciar recipientes e meios de transporte para materiais infectantes, fluidos, tecidos orgânicos. Pensa numa coisa bem simples, você vai lá fazer o um exame laboratorial, né? A a técnica de enfermagem, por exemplo, vai levar aqueles vários tubos lá para o local da análise, ou pro, enfim, conforme a logística da unidade dela, todo aquele equipamento, se é em carrinho, se é no porta-tubo, seja lá o que for, isso é a instituição que deve fornecer. É lógico isso, mas passa tão batido, e aqui, exatamente pela falta de cumprimento, do que é lógico, é que existe essas normativas, a gente sabe disso, essa regulamentação, para ficar padronizado e poder ser cobrado o Brasil inteiro, tudo bem? Então, todos esses. É, esses meio de campo, né, onde o contato existe ali com o agente biológico e precisa, por exemplo, se transportar ou se guardar em recipientes, né, ou enfim, ter ali à disposição do indivíduo um equipamento conservado, é tudo obrigação do empregador, tá? Que mais? A assegurar a capacitação aos trabalhadores, então preparar o indivíduo com conhecimento que vai ser submetido ao risco biológico, tá? Ó, dois momentos aqui, ó. Antes do início das atividades, ele acabou de ser contratado, ele vai ser treinado, tá? E depois, de forma continuada, para quê? Sempre que ocorra uma mudança nas condições da exposição, então uma mudança de fluxo, de rotina, de trabalho, de função, precisa capacitar durante a jornada de trabalho por profissionais de saúde familiarizados. Então, primeiro, essa capacitação obrigatória, ela não é para ser feita de forma extra ao horário de trabalho. Então é obrigado que o indivíduo faça um treinamento porque houve alteração, por exemplo, da rotina ou da função ou do risco biológico. Além da capacitação inicial, né? Outra capacitação. Então eu vou ter que ficar aqui à noite para fazer o treinamento? Não. A NR 32 diz que isso aqui é inerente ao trabalho. Então o empregador ele deve fornecer. Isso deve acontecer dentro do ambiente de trabalho por profissionais que tenham a capacidade para tal para deixar esse trabalhador mais hábil e mais seguro nas suas atividades. Certo? Observação: sobre a mesma capacitação, o que ela deve incluir? Os dados sobre os riscos, bom, se a capacitação é sobre o risco biológico, então quais são de fato esses riscos, tá? Detalhe que tem que estar escrito, né, até o fluxo de conduta sobre acidentes e etc, tá? O que mais? Medidas de controle, quais são as normas e procedimentos de higiene, utilização de EPI, EPC, medidas de prevenção de acidente, e se ele aconteceu, faz o quê? Qual é a conduta? Olha, um exemplo clássico aqui, já que a é NR32 não foca só no profissional de saúde, é uma profissional que está ligado à saúde, né? Então, por exemplo, o profissional da limpeza que lida com material biológico, com o lixo biológico, por exemplo, ele também está sendo protegido por essa NR. Ele deve ser protegido pela NR32. Então, vamos imaginar que todo dia, né? A própria equipe da limpeza vai, fecha o lixo de infectante ali, o lixo branco, vai encaminhar até a unidade externa. Então, todo esse procedimento ele tem que saber como faz, ele tem que ser treinado, qual o melhor caminho. Isso invade todo o assunto quando a gente estuda gerenciamento dos resíduos. De saúde lá na RDC222 de 2018, se eu não me engano, tá? Então, todo esse procedimento, seja para profissional mais da assistência ou não, mas que está envolvido com a saúde, tem que estar tá descrito, tem que estar tá claro quais são os riscos, quais são os EPIs que devem ser utilizados, tanto para sua proteção quanto para sua cobrança na sequência. Então a vigilância disso deve ser feita também pelo empregador, tá? O que mais? A gente está, só para não perder, né, a capacitação, a gente deve incluir aqui, a gente estava falando aqui da capacitação e o que o empregador deve, tá? Só para a gente não perder o fio da meada. O que mais? O empregador deve, e aí continuando, fornecer aos trabalhadores instruções não só orais, escritas sobre o risco de linguagem acessível, isso aqui cai também, tá? Já caiu numa questão dizendo que era uma linguagem técnica e rebuscada. Um, linguagem acessível. Das rotinas realizadas no local de trabalho, medidas de prevenção e etc. É algo que dificilmente, quando você lê, ainda que você não decore, você marque como errada. Tá? você está olhando e está falando Bom, você não tem como não concordar olha só se não é razoável tá o princípio da razoabilidade mesmo o trabalhador vai fornecer ao seu funcionário instruções uma linguagem acessível ou seja simples clara direta sobre as medidas de prevenção de acidentes você vai marcar que isso está errado muito provavelmente não né então é, cuidado que a gente está nessa leva aí de empregador deve fazer para você não confundir com as proibições tudo bem? Essas instruções lembra que elas têm que ser entregues ao trabalhador. Isso aí tem que ser, inclusive, mediante recibo. Isso tem que estar à disposição da inspeção do trabalho, caso haja uma fiscalização. Tá, então tudo isso está inerente ao item D. Aqui embaixo e informar imediatamente aos trabalhadores e seus representantes os acidentes ou incidentes graves que possam provocar a disseminação de um agente biológico. Sei lá, quebrou um frasco de, um, de algo que era uma coleta é, importante ali dentro, tem um micro que pode contaminar o ambiente. Então, todo mundo que é envolvido ali no setor precisa saber. E esse imediatamente pode ser trocado na prova por 24 horas, por 7 dias, por 2 dias. Então, grava. Imediatamente aconteceu algo grave importante que pode influenciar a saúde de outros seres humanos ali que vão habitar o ambiente. Essa comunicação ela deve acontecer, tudo bem, tranquilo. E vai como vai ser quem vai estar envolvido nessa comunicação? O responsável pelo local de trabalho, quando tiver atenção, a CIPA ela também pode participar dessa disseminação de informações, tá? E aí vem os assuntos aleatórios, né? Dentro da. Da NR32. Aí tem um trechinho lá que fala de colchões, colchões. Então lembra que a gente vai adotar aqui medidas variadas, né? De prevenção de, da relação do contato com o agente biológico, do profissional que é, que faz assistência direta ou não, ou que está ali envolvido nos riscos biológicos. Por isso que parece assim totalmente aleatório. Nossa, agora está falando de fluxo, agora falando de colchão. A NR32 ela, ela é assim, né? Ela vai mudando de assunto. Ela, ela é bem feminina, né? Ela vai mudando completamente na velocidade da luz. Então tá escrito assim. Os colchões e outros almofadados, né? Devem ser revestidos de material lavável, e impermeável, para permitir a sua desinfecção e limpeza. Fácil, né? Como é que você vai marcar que isso está errado? Poderia ser um colchão que você não pudesse passar um álcool entre um paciente e outro? Não poderia. Pensa em um outro, né? Almofadado, vamos pensar numa poltrona uma poltrona que o indivíduo vai receber uma medicação. Então ele está ali sentado, ele não precisa estar tá deitado de fato. Ele vai receber uma medicação ali, vai ficar 30 minutos no máximo e vai embora. Levantou. Se eu não tiver ali uma proteção e mesmo assim a gente troca a proteção e ainda ali, mas se for direto, eu preciso no mínimo fazer a anticepsia, A antisséptica para a pele, a desinfecção com álcool, por exemplo, que é o tradicional das instituições. Então o material precisa permitir, porque se ele for de tecido, ele vai permitir? Não vai, né? Ele vai ficar totalmente contaminado. Se eu molhar, vai dar fungo e etc. Então eu preciso ter um material que permita a higienização. Ponto final. É fácil demais, tá? O revestimento, claro, ele tem que estar íntegro. Além de fácil limpeza, ele tem que estar íntegro. Nada de furo, rasgo, reentrância e etc. Tá? Pérfuro cortantes. Um pedaço sobre pérfuro cortantes. Quem. Utiliza o objeto que é pérfuro cortante, é o mesmo que vai fazer o descarte. Eu não vou fazer uma punção e falar: pro meu colega, joga fora para mim ali, e aí eu vou ficar passando agulha na mão dele, tá? A ideia é que ele mesmo faça o descarte. E aqui vem outra frase mantra muito cobrada em prova: são vedados o reencape e a desconexão manual de agulhas. A... Isso chove na prova, chove, tá? Inclusive, para poder ter essa facilidade com o uso, com a manipulação dos pérfuros cortantes, as empresas que vão produzir esse material, elas têm que disponibilizar, inclusive, ser, aos serviços de saúde, né? Geralmente é ligado diretamente à empresa, a capacitação mesmo sobre os dispositivos de segurança. Então, vamos supor, tem ali um novo dispositivo intravenoso que vem com um dispositivo de segurança diferente. Ah, um tampa a agulha, o outro encolhe a agulha, o outro você puxa o êmbolo da seringa e quebra milhares né então essa empresa ela teria a obrigação de treinar de oferecer esse treinamento para que os indivíduos consigam utilizar e, e de usufruir, pronto, de usufruir essa medida de segurança com a devida segurança, com a devida habilidade, né, para não desperdiçar o material e também não se contaminar com algo que tá ali já pensado, uma maneira preventiva desse risco com o pérfuro cortante de fato. Então, você usou, você descarta, você não reencapa a agulha de jeito nenhum, nem desconecta manualmente, tá? É vedada? A utilização de material médico hospitalar em desacordo com as recomendações de uso e especificações técnicas. Então, se o material é para tal finalidade, é para ser usado exatamente para a mesma finalidade na qual ele foi criado e também da forma com que o fabricante orienta. A ideia é não inventar moda, tudo bem? O empregador deve elaborar e implementar o quê? O plano de prevenção de riscos de acidentes com material pérfuro cortante. Bom, a gente sabe que material pérfuro cortante é tudo aquilo que utiliza na assistência que tem ponto. Que tem gume, né? Que vai perfurar, que vai cortar. E o dispositivo de segurança, geralmente associado a isso, é um item, tá integrado ali, né? O conjunto físico ali, que vai fazer com que ele fique mais seguro, que vai reduzir o risco de acidente. Então, tudo isso junto, mais todos os fluxos, mais todas as condutas, devem fazer parte de um plano que a gente já citou, ele, né? Que deve ter no PGR, etc. Não exatamente com esse nome, mas a ideia é que tem que ter já uma conduta pré-estabelecida. Plano de prevenção de risco. De acidente com material pérfuro cortante, tá? É algo descrito na NR-32 para proteger o trabalhador que está mais exposto. E veja que a de prevenção já se engata com também as condutas pós-acidente, que é de fato. Risco de acontecer. Aqui ele entra sobre a vacinação dos trabalhadores. Então está escrito assim: ó: a todo trabalhador deve dos serviços de saúde, está dizendo que o trabalhador é, ele é o profissional da assistência, está dizendo que é enfermeiro, médico, odonto, não, não está, está dizendo aqui que a todo trabalhador que está atuando nos serviços de saúde deve ser fornecido o que? Gratuitamente. Vacina contra tétano, difteria, hepatite B e o que mais tiver no documento do PCM. Nesse, ó atenção: tá sempre que tiver vacina que seja eficaz a outros agentes biológicos, os trabalhadores estão ali expostos, né? Ou podem estar expostos. O empregador ele tem que fornecer gratuitamente, Porque, de repente a atuação daquele profissional tá ligada a outra exposição a outro agente. Então, se ele tem esse risco e há vacinas para tal, o empregador ele tem que fornecer. Tá? Mas fato é que essa é o mínimo: tétano, difteria e hepatite B. E se outras já estiverem descritas no PCMSO, vai se somar a essa tríade. Isso aqui cai demais, porque causa ali uma grande confusão na prova. Ele coloca mistura com outras vacinas. E aí você tem que lembrar que são só três para lembrar: a misericórdia. Tá? Então são essas, no mínimo, mais o que está no PCMSO e mais, de repente não estava lá ainda, mas é um risco na qual existe profilaxia mediante imunização que o trabalhador deve oferecer, porque aquele indivíduo está em risco de contaminação. E aí, ele deve fazer o empregador então o controle da eficácia da vacina sempre que for recomendada pelo Ministério da Saúde. Então, para saber se eu tenho anticorpos de hepatite B adequadamente, ou seja, se a vacina realmente fez a imunização, eu tenho como fazer essa medição e aí tá a recomendação ao empregador para proteção e conferência dessa imunização, tá? O empregador deve assegurar que os trabalhadores sejam informados das vantagens e efeitos colaterais e riscos dessa vacinação. Isso faz parte do procedimento normal, né? Vai ter uma campanha de vacinação, de uma vacina que nem tem a ver com a da gripe, um exemplo. Vai no, na unidade básica de saúde receber. Ali é normal. Olha, pode dar esse tipo de reação, é uma orientação. Breve, porém esclarecedora, né? Para que o indivíduo vá tomar com segurança, ele saiba o que ele está fazendo, não é uma obrigação no sentido de imposição, é trazer para ele instrumentos para o indivíduo para que ele reconheça a necessidade de ser vacinado, a importância de ser vacinado e fique ciente do isso é humano, né? Fique ciente dos riscos na qual ele está se submetendo, porque tudo vai ter o seu risco, mas o benefício extrapola esses riscos e pequenos efeitos colaterais comuns. Detalhe. Assim como dos riscos que estarão expostos ó, por falta ou recusa de vacinação. Então, o indivíduo ele pode recusar, ele pode recusar, mas isso vai estar, tá, nesse caso da recusa, registrado adequadamente. É necessário um documento comprobatório para essa recusa, para a proteção legal da instituição de fato, tudo bem? E aí, vacinação lá tem que ser comprovada e apresentada no trabalho. Tudo bem? A vacinação ela tem que ser registrada, além de entregue simplesmente? Sim, onde vai ser registrada? Claro que no prontuário, né? O prontuário do trabalhador vai receber esses dados aqui, inclusive esse prontuário está descrito na NR7 enquanto obrigação também. Lembrando que a vacinação ela sempre tem que seguir as recomendações vigentes do Ministério da Saúde. Olha essa questão aqui, ó. A NR32 estabelece as diretrizes básicas e ele conta aqui toda uma parafernalha de introdução, porque aqui a gente vai pular na prova. Tu não me pule uma letra, mas aqui não tem nada de útil aqui para cima. Ele só te apresenta a NR32. Sabe o que isso significa quando o enunciado ele é bem abertão? Que pode cair tudo, qualquer coisa dentro da NR32, o que não é muito legal. Porque se o enunciado fosse sobre a vacina, você sabe, opa, eu tô no trecho da vacina. Agora o enunciado foi assim, ó, a Deus dará. Então agora, por causa disso, eu posso cobrar nas alternativas. Toda e qualquer questão sobre a NR 32, então diz assim: letra A Eu tô procurando acerta. Tá, as vestimentas utilizadas no centro cirúrgico obstétrico nos serviços de tratamento intensivo e unidades com doenças infecto contagiosas, aquelas especiais, lembra? Devem ser higienizadas pelo empregado. A gente sabe que era o empregador, responsabilidade do empregador, por isso errada. Os quartos ou enfermarias que têm isolamento de pacientes com doenças infectocontagiosas têm que ter lavatório em seu interior, lá dentro, tá certo? Ah, que sim, aqui faz sentido. Tá literal, cópia literal da NR32. C em toda ocorrência de acidente envolvendo risco biológico, com ou sem afastamento do trabalhador, será emitida uma advertência? Não, né, gente? Uma carta, uma comunicação de acidente de trabalho, não é uma punição, é uma carte. Aí vai ter um estudo. Claro que o indivíduo, se for uma coisa que ele poderia é, ter evitado de forma mais óbvia, ele vai receber uma orientação. Independentemente, a ideia é a orientação e proteção do trabalhador, tá? E não uma punição. A gente já encontrou a B, mas vamos corrigir todas elas. Todo local onde exista possibilidade de exposição a agente biológico tem que ter dispenser em álcool em gel. Isso está em algum lugar da NR32? Não está. Ai, mas tá, tá tão bonitinho, né? Tá tão bem escrito. Agora volta aqui, denunciado. Com base na nr 32 lá está escrito em algum canto? Não tá, então não inventa. Olha a importância da gente conhecer de fato a letra do que tá escrito ali e não simplesmente fazer algo interpretativo. Com base na NR32, não tá escrito isso lá. Então não inventa, ela está errada. Não é que não faça sentido, não é que não poderia ser, mas ela não está na NR32. E a base é a pergunta na qual você vai se guiar pelo enunciado, tá? O uso de adornos pelos profissionais de enfermagem são autorizados desde que sejam pequenos. É isso que eu estou dizendo. Ah, mas aonde eu trabalho, dane Se aonde você trabalha, não interessa para o examinador, tudo bem? O que importa é literalmente o que está escrito na NR 32. Nossa patada de Ariana agora, né? O que, que tá lá? Tá escrito aqui, se pequenininho pode? Não, mas é só um piercing aqui. Não, mas é aqui, é, sei lá onde é? Não, tá escrito lá que o empregador deve proibir o uso do adorno. E a gente segue a letra da lei para você acertar e para você passar nessa prova. Tudo bem? É assim que a gente vai tratar a sua questão. Mesma coisa pra SUS, né? Quantas coisas caem e a gente fica querendo interpretar com a realidade? Esquece a realidade, tá? NR32, verso em seu primeiro parágrafo, fala novamente das diretrizes básicas, etc, etc, e aqui ó, assinale a alternativa que não representará um risco biológico a esses trabalhadores, o que não é um risco biológico, micro são riscos biológicos? São, cultura é... Prion é vírus, é bactéria, é agora limalhas, não é, tá? Então, agente biológico é aquele geneticamente modificado ou não, cultura, parasita, toxina, prion e etc. Limalha não é risco biológico. Então, reconhecer o risco biológico foi o alvo dessa questão. Letra C está incorreta. E para a gente finalizar esse bloco aqui, de acordo com o que está na NR-32, que fala da segurança da saúde do trabalhador, ó, o trabalhador tem que oferecer sem custo, e é sem custo, né? No programa de imunização ativa, no mínimo o quê? No mínimo o quê? Covid-19 estava lá na lista? Não estava, né? Covid-19 novamente aqui, Covid-19 novamente aqui, Covid-19 novamente aqui. Pronto, já chegamos na E. Tétano difiteria e hepatite B, e o que mais tiver na NR, desculpa, não no PCMSO, tudo bem, tranquilo? Ah, mas todo ano tem a vacina da gripe, sim, você tem lá, você vai na sua unidade de saúde, você toma, mas a obrigatoriedade do serviço de saúde, sob a ótica da NR32, que é o que te interessa de fato agora, limita a esses três, quais são? Tétano, difteria e hepatite B, e o que mais tiver? No, da, no PCMSO. E se lá no PCMSO tiver vacina da COVID-19, pronto, mas a gente tem um PCMSO aqui, isso é cada empresa, então não há acesso, você não vai se preocupar com isso para a prova, você vai focar o que está na NR32. Tudo certo? Beleza? Próximo bloco, então vamos lá. Agora a gente entra nos riscos químicos, provavelmente algo menos palpável para muitas pessoas. E é normal, né? A gente não atua em todos os setores na nossa vida profissional, então a gente acaba se direcionando para um lado e menos para outro, e aí o contato com a disciplina se torna um pouco mais teórico do que a visualização prática normal. Isso não te impede de acertar questões. Você precisa de fato conhecer a letra da NR32 e notar as possibilidades de trocadilhos que a banca pode fazer e que são comuns de fazer. E eu vou te destacando aqui cada pedacinho da letra da lei com que é relevante para a gente ir memorizando, né? Olha, eu, eu te Falo por mim, eu também, eu nunca trabalhei, por exemplo, com oncologia. Então, quando eu falo de neoplásicos no detalhe, da preparação, eu nunca estive ali fazendo. No entanto, eu acertaria as questões. E por quê? Porque eu já li uma vez, já montei o um slide, já falei, já trouxe, fiz questões. Então, essa prática teórica é o suficiente para você na prova. Você não vai ter um profissional e não vai ser um profissional que atua na onco, na UTI, na saúde da criança, focado no idoso, em vacinação, em CME, em auditoria. Não dá, a sua prova cai tudo. Então, parte você vai ser favorecido, favorecida pelo seu conhecimento, ajuda, né? A visualização ajuda, e parte você vai simplesmente aprender, como você aprendeu na faculdade, tá? Ou aprendendo um curso técnico, não importa, e vai aplicar uma boa prova da mesma forma. Então, atenção, sem desânimo, vamos começar no que está escrito aqui com relação ao risco químico, tá? São informações totalmente aleatórias que vão se somando e eu trouxe aqui da forma mais organizada que eu pude, tá? Orientações gerais com relação a risco químico. Ele começa falando de rótulo, rótulo. Que a ideia é a ordem, ó. Manter a rotulagem original do fabricante. Atenção! Por quê? É muito comum, e aliás já vi isso claramente, né? O indivíduo que estava ali com uma rotulagem, com uma, um frasco muito grande de água sanitária, né? E ela é transparente, ok? E aquilo estava dificultando carregar para todos os setores. Então, colocou-se, né? Tirou-se ali a, a da embalagem original, colocou-se numa embalagem tipo PET transparente, né? Claro que não levou o rótulo, inclusive. Enfim, ficou uma coisa meio perdida na cabeça do profissional. Aquilo era. Ele sabia daquilo. Pois esqueceu e tomou uma bela golada de água. Sanitária, olha o problema. Então, olha só a importância da embalagem original, não é da etiqueta, não é daquela coisa improvisada. Então, a regra literal da NR32 é manter a rotulagem do fabricante na embalagem original. Ponto final, tá? Depois, Todo recipiente contendo produto químico manipulado ou fracionado, ele já tem essa característica, ele tem que ser identificado de forma legível contendo o quê. Então se for utilizar a fração daquele produto em geral, não pode simplesmente ficar uma coisa assim, uma incógnita do que tem ali dentro, né? Um ah, fulano já sabe. Não, não existe isso. Isso é inseguro. Então ali na etiqueta, na identificação, tem que ter o nome do produto, qual é a composição química, em que concentração, quando que é invasor, ou seja, quando que colocou ali dentro, né? Vale até quando e quem foi o indivíduo que fez essa manipulação. Todos esses dados são obrigatórios, não é? Ou, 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 é E, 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 tá? Então, é nome, composição, concentração, cuidado com a prova, tá? Que esse ou, ou, data de invaso e validade e nome do responsável. Atenção, tá? É proibido, totalmente proibido, tá? O procedimento de reutilização... Das embalagens de produtos químicos, das embalagens de produtos químicos. É proibido, tá bom? Então, ah, mas sobrou aqui embalagem boa, forte, você nem sabe, embalagem ótima, vai dou uma lavada e coloca uma outra coisa, seja pessoal ou até mesmo de trabalho. Não, não é seguro, não é proibido. Não importa a qualidade da embalagem, vai lá e recicla, recicla se for necessário. Não é para aproveitar essa é embalagem, ponto final, tá bom? E aí, novamente, ele faz a associação com a NR1, com o PGR, que a gente já viu lá nos riscos biológicos, tá? Então, nesse PGR, que lá não fala dos riscos, o risco químico é um dos riscos, tá? Então, lá tem que contar. Constar, aliás, o inventário. O que é inventário? Vou fazer inventário dessa sala que eu estou. Ah, tem uma mesa, tem um computador, tem o um tombo, tem um outro apoiador ali, tem um gravador. É isso. O inventário é, são todos os itens, tudo bem? Registrados, onde eu, eu tenho conhecimento. Que nessa sala tal tem isso aqui, naquela sala ali tem todos esses equipamentos. Então isso é o um inventário, né? É um álbum, é um portfólio, sei lá, tá bom? Então deve constar no pgr sobre o risco químico o inventário de todos os produtos químicos, inclusive os intermediários e resíduos contendo o que tem que estar tá catalogado. Quais as características e formas de utilização do produto? Quais os riscos que os trabalhadores estão sendo submetidos? Tanto riscos a ele quanto riscos ao meio ambiente. Quais as medidas de proteção? Quais as condições de estocagem? Quais os procedimentos em situação? de emergência. Isso não é parecido com a ideia do que a gente tinha no risco biológico? É, claro que lá não tinha a ver os procedimentos de estocagem, não tem a mesma os mesmos itens, mas é a ideia, o PGR tem que constar quais são os riscos e todas as características que ficam em torno desse risco de relevância à saúde do trabalhador. Como aqui é risco químico, é por isso que tem todos esses detalhes, como que se estoca, quais são os EPIs por causa dos riscos químicos, como que o meio ambiente pode ou não ser afetado, já que o risco químico vai para depois ou não, como que isso vai ser tratado, tá? E se aconteceu um acidente aqui, uma situação de emergência por causa do risco químico, ele pode ser inflamável ou não, ou ele pode simplesmente afetar a pele de um indivíduo no contato que não utilizou adequadamente o EPI. Muitas coisas podem acontecer e o PGR é responsável por essa, por esse, essa catálogo não, fala isso, Catálogo, não sei falar, por esse armazenamento. Fugiu a palavra, até o final eu vou ter que falar essa palavra, né? Quando você faz o catálogo, não soube virar verbo, catálogo de todos esses itens, né? Porque aí não existe nenhuma novidade. Quando a pessoa entra para trabalhar num local desse, então entrou ali um funcionário novo que vai entrar em contato com esses, com esses produtos químicos para realizar o seu trabalho. É, não vai ter novidade, não vai chegar um produto novo do além. Então, vai ter ali já descrito o procedimento que se utiliza, qual é a medida de proteção para aquele produto químico, né? Onde se descarta aquele produto químico, não pode ter um produto surpresa, onde o trabalhador vai ser exposto a uma coisa nova. Isso eu estou dizendo na teoria novamente. Até CME mesmo, né? Vai entrar em contato com alguns agentes químicos que vão fazer a desinfecção. Quais são esses produtos? Tem que ser de ciência, de treinamento pronto, tem que ser seguro, tem que estar tá tudo em catálogo, tem que estar tá inventado. Areado, tudo bem, e aí vem o PCMSO também fazendo a associação aqui, tá? O empregador deve, presta atenção, capacitar inicialmente de forma e de forma continuada igual a gente viu no risco químico então capacita quando o indivíduo entra e mantém a continuidade dessa capacitação sempre que necessário tá ao longo do tempo por reciclagem ou por mudança tá e aí tem que ter o que esse treinamento tem que ter a utilização vai envolver esse treinamento a condição da utilização segura contendo o que as fichas descritivas do produto o produto tem ficha né o procedimento de segurança relativo à sua utilização veja que aqui eu estou falando de acidente em si Estou dizendo de uso seguro. Procedimento em caso de incidente ou acidente ou situação de emergência. Aí sim, aí já aconteceu alguma coisa, porque até então eu estava aqui num uso seguro e adequado, mas como isso pode furar, essa barreira pode furar, qual seria a próxima etapa? Aconteceu um incidente, um acidente ou uma situação de emergência. Quais seriam os procedimentos? O local o local que se manipula risco químico, etc, deve dispor de quê, tá? Atenção que a gente tem aqui outras NRs fazendo parte aqui do, do espaço nosso, a NR 9, 15, calma que eu já te falo do que que trata, tá? Primeira coisa, o local de manipulação, ela deve ter uma sinalização gráfica de fácil visualização do ambiente, norma da NR 32. E é que assim, respeitando o disposto na NR 26, é exatamente disso. A NR 26 trata da sinalização de segurança, ou seja, não está trocando, substituindo o que está na NR26. Já existe uma NR falando da sinalização de segurança, está sendo rememorada aqui na 32 somente. Depois, os equipamentos que garantam a concentração dos produtos químicos no ar, veja, o produto químico não está só no pote, né, gente? Ele tá no ar também, é, que garantam a concentração dos produtos químicos no ar abaixo do limite de tolerância. É, estabelecido na NR9 e NR15, e observando-se os níveis de atenção da NR9. Então, o local ele tem que ter um equipamento que faça essa garantia, que perceba essa saturação. E o que é a NR9, NR15? NR9 é a avaliação e controle da exposição mesmo, ocupacional a vários tipos de agente. Então, ó, exposição ocupacional, há vários tipos de agentes, há agentes físicos, há agentes químicos e há agentes biológicos, tá? E a NR15, ela traz aquelas tabelonas, porque ela fala das atividades e operações Insalubres, hora cai no seu edital expresso, ora não. A NR32 ela só cita, não traz nenhum detalhamento, só dizendo que existem os limites de tolerância e esses limites de tolerância estão expressos nessas duas NRs. Isso é bom você memorizar, tá? Letra C, o local, voltando lá para o enunciado, deve dispor de no mínimo de equipamentos que garantam a exaustão desses produtos químicos para não saturar no ambiente, tá? E aí tem uma recomendação aqui, ó: não devendo ser utilizado o equipamento tipo coifa. A atenção. Ele não explica, ele não faz correlação com nenhuma outra NR nesse trecho, mas você vai memorizar como higienização das mãos e troca e uso de luvas não competem entre si, a mesma coisa. Você vai gravar como uma frase para sua prova, tá? Então, a exaustão ela é requerida e necessária. Essa exaustão não é por meio de coifas, é isso que você vai memorizar para a sua prova. que mais? Chuveiro e lava-olhos, então ele deve providenciar o empregador, lembra o local, tem que ter. Chuveiro e lava-olhos, os quais deverão ser acionados e e higienizados semanalmente. Então duas coisas. Primeiro que isso daqui é a mesma coisa que ele dizer que é o equipamento de proteção coletiva, é um EPC. E a segunda, o segundo item aqui é a frequência da higienização recomendada pela NR 32. Então o local deve ter equipamentos de proteção coletiva tais como chuveiros e lava-olhos e eles devem ser higienizados uma vez por semana, no mínimo, tá? EPIs adequados aos riscos, então EPIs e EPC são lembrados aqui no risco químico. Sistema adequado de descarte, aí variando de acordo com o, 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 a substância química utilizada, tá? Outras recomendações aleatórias, tudo relacionadas a risco químico. A manipulação ou fracionamento deve ser feito por trabalhador qualificado. Então veja que não é proibido a, o fracionamento. Do, do líquido, por exemplo, químico da substância, pronto, química não é proibido, mas tem condições a se fazer. Tem a questão da embalagem, tem a questão da, da etiqueta adequada com todos aqueles itens que a gente já viu e também que seja feita por um trabalhador que tenha condições de fazer isso de forma segura, tudo bem? É vedado aos trabalhadores pipetar quando vai sugar né, a substância com a boca. E por que você acha que tem essa recomendação? Só chuta, porque certamente já houveram muitos acidentes de trabalho com isso, tá? Então, pipetar, sugar, ali é proibido totalmente, feito com a boca. Óbvio, né? Porque vai entrar muito. O risco é muito alto de entrar em contato com a mucosa oral. O transporte dos produtos químicos deve ser realizado considerando os riscos à segurança e saúde dos trabalhadores. Não detalha simplesmente aqui, tá? Não detalha qual é o tipo de transporte. Então não precisa se preocupar com isso, mas grava que o transporte também tem que ser seguro, assim como a manipulação tem que ser segura, assim como o ar tem que estar num nível de tolerância segura. É isso, tá? E vai ficando cada vez mais distante da sua prática, caso você não tenha essa vivência. Todos os estabelecimentos que ou que realizam, ou que pretendem realizar, ó, oh, observa, esterilização, reesterilização ou reprocessamento com óxido de etileno, que é um dos itens que fazem, uma das possibilidades de se fazer esterilização, tem que atender essa portaria específica. Olha, não está falando sobre essa portaria, a gente vai precisar abrir essa portaria, mas você, eu quero que você saiba que existe particularidades com relação à esterilização e correlados com o óxido de etileno, e vai ter uma portaria tratando exatamente sobre isso, tudo bem? Se houver uso, e aqui dentro dessa portaria ela vai falar de grupos de trabalho, tá? Grupos de trabalho interministerial que vai falar sobre é, detalhes é, dessa esterilização de óxido de etileno, só para você saber, tá? Se houver uso de produtos inflamáveis, ou seja, produtos químicos que são inflamáveis, o sistema de prevenção de incêndio deve prever medidas especiais. De segurança, então a gente tem as prevenções de incêndio habitual de, de estabelecimentos normais, né? Onde vai bombeiro, faz as orientações, faz a fiscalização. Ok, mas se, o que está dizendo aqui é: se além do risco habitual, que qualquer local tenha, né? houver é, líquidos ou substâncias químicas em geral que são inflamáveis ali por causa disso a recomendação para o ambiente vai ser específica vai ter uma outra normatização vai ter algo vai ter um plus vai ter uma, um cuidado maior à proteção à saúde só isso só para você não marcar na prova que é o mesmo risco habitual de outro local não aqui tem um risco explícito a mais e olha só a gente já entra na né, questão de inflamável a gente já engata com o assunto dos gases medicinais. Olha como é que ele diz assim: ó, na movimentação, transporte, armazenamento, manuseio e utilização dos gases medicinais, por exemplo, oxigênio, né? Bem como manutenção dos equipamentos, devem ser observadas as recomendações dos fabricantes. Essa recomendação do fabricante, ela tem que ser em português. Ela tem que ser mantida em local de trabalho à disposição dos trabalhadores, tá? É uma recomendação da NR 32, é adicional aqui, tá? Então, é para se utilizar os gases medicinais na sua prática clínica normal, mas o uso, manuseio, o transporte, essa parte extra-assistência, né? Inclusive a assistência que ela se encaixa aqui no manuseio, tem que seguir as recomendações do fabricante e conhecer essas recomendações é necessário por toda a equipe que faz parte desse processo. É proibido a utilização de equipamentos que esteja vazando gás, claro, né, gente? É óbvio, né? submeter equipamentos a pressões superiores para qual elas forem foram projetadas. Por exemplo, um cilindro de oxigênio é, ele tem algo que se faz nele que se chama teste hidrostático. É um teste de quanto aquele cilindro aguenta de pressão. Então, o cilindro geralmente, geralmente ele é preenchido novamente daquele gás, né? Ele é reabastecido, acabou, preenche, só que existe uma validade desse teste. Então, tem alguns cilindros, de acordo com o material, são cinco anos, geralmente os de alumínio, tem os de aço, que geralmente são de 10 em 10 anos, mas fato é que existe um teste que é feito que garante a segurança que aquela carcaça, ela suporta a pressão do gás lá dentro. Isso é colocado quando a gente vai fazer uma compra, por exemplo, de um cilindro de oxigênio, né, numa licitação, eu preciso ter isso tudo muito descrito, tudo com bastante qualidade, prazos, esses prazos de validade, olha a importância de conhecer isso, né? E aqui tá dizendo: é proibido, é vedado, é submeter aquele equipamento a uma pressão superior a que ele aguenta, porque o risco de explosão ele é iminente, tá? É proibido utilização de cilindro que não contenha a identificação do gás e válvula de segurança. Então, no cilindro, seja de qualquer material, for alumínio ou aço, ele tem ali uma etiqueta com vários selos de segurança, dizendo inclusive qual é o gás. E em cima, existe ali como se fosse um capacete de segurança que vai se acoplar depois, fluxômetros, válvulas, etc. E quando está fechado, ele vem assim fechado, mostrando que ele está realmente ainda com a vedação original. Então, são dispositivos de segurança necessários. É proibido a utilização, já foi esse embaixo, a movimentação do cilindro sem a utilização de equipamentos de proteção individual adequado, proteção do profissional que faz a movimentação, então ele deve se proteger, tá? A submissão dos cilindros a temperaturas extremas, então, claro, né, vou colocar perto de um local que tem faíscas de fogo e etc. Utilização do oxigênio e do ar comprimido, que seria um outro gás medicinal para fins diversos do que se destinam, então o oxigênio ele é feito ali para assistência terapêutica dos pacientes com alterações N respiratórias, é para isso que é para utilizar, é para utilizar para outra coisa, muito menos, muito mais, aliás, o ar comprimido, que por não ser o oxigênio pode ser utilizado muitas vezes até para varreduras, acredite, é totalmente proibido, tá? O contato de óleos, graxas, hidrocarbonetos e materiais orgânicos similares com gases oxidantes, então uma incompatibilidade dessas substâncias, tá? Utilização de cilindro de oxigênio sem a válvula de retenção ou dispositivo para impedir o fluxo reverso, então é um risco de aumentar a pressão dentro do cilindro se houver o fluxo reverso. Então existe uma válvula de retenção que proíbe, que não permite que isso aconteça. É proibido a transferência de gases de um cilindro para outro, mesmo que caiba, tá? Então, por isso está escrito assim, independentemente da capacidade do cilindro. É proibido o transporte de cilindros soltos em posição orienta, oriental não, horizontal e sem capacete. Então, vou transportar um cilindro daqui para uma outra sala que fica lá do outro lado. Então eu vou, me ajuda aqui, colega. Eu pego ele aqui deitado, né? O outro colega pega atrás porque é pesado, né? E aí a gente vai junto. É proibido. Então existe os carrinhos transportadores adequados que você, além de colocar na posição correta, você prende ele ali adequadamente. Então além de não não haver um risco ambiental e pessoal e químico por causa daquele gás que pode ali. A... Uma queda, uma explosão, alguma coisa assim. Além disso, tem a questão ergonômica associada, né? Onde existem já dispositivos, o empregador deve fornecer para que isso seja feito de forma sem prejudicar a saúde também física desse trabalhador, certo? Acho que não foi difícil, né? Eu sei que é muita coisa e tal, vai ficando às vezes meio distante da nossa prática, mas também não foi difícil. Vamos aqui, mais um pedacinho aqui. Dos gases medicinais, ainda isso aqui cai. Ó, cilindros contendo gases inflamáveis, exemplo, grava, tá? hidrogênio e acetileno, grava, tá? E outros cilindros contendo gases oxidantes, como oxigênio e óxido nitroso, quando na armazenagem, eles precisam ficar entre aspas, no mesmo ambiente, perto, é preciso de uma distância importante entre eles, tá? Então, quais são, qual é a separação, qual é a condição de separação? Cilindros contendo os gases inflamáveis e cilindros contendo gases oxidantes pode falar? Depende. Eu preciso de uma distância mínima de 8 metros, né? Ou seja, uma sala meio grande, né? Ou barreiras vedadas de resistência ao fogo. São duas condições que eu Duas justificativas na qual eu preciso é, barganhar com o local de armazenagem, com quem orienta esse local de armazenagem, caso seja necessário estar junto. Então, ou vai ficar em locais completamente separados, ou eu vou ter essa barreira resistente ao fogo, ou uma distância de oito gases nessas duas condições, tanto gases oxidantes quanto gases inflamáveis. Tudo bem? Grava esse número, tá? É importante. Gases medicinais ainda, para o sistema centralizado de gases medicinais devem ser fixadas placas. Então veja que são de atenções aí no geral, tá? Essas placas têm que ser em locais visíveis, visíveis. Tudo está implícito aqui, tá? Tem que ter caracteres que sejam muito legíveis, legíveis, claro, né? Com quais informações? Quais pessoas têm acesso a esse local, né? Que são treinadas realmente para operacionalização e manutenção do sistema. Em caso de emergência, quais são os primeiros procedimentos adotados? Telefones de emergência. E uma sinalização geral zona alusiva de perigo, exatamente para evitar a passagem, manuseio por pessoas curiosas ou não devidas ali, ou que realmente não sabia dessa proibição. tá Então, uma segurança de sinalização. Depois, entra dentro dos riscos químicos há um bloquinho de medicações e drogas de risco. Então, o que, que seriam essas drogas de risco ou medicamentos de risco? São drogas que possam causar genotoxicidade, induzir alteração no material genético mesmo, né? Só um minutinho aqui, pronto. Alteração no material genético. Outra, outra característica, outra possibilidade do que seria medicamento ou droga de risco: carcinogenicidade, gera câncer. Teratogenicidade, causa um anormal desenvolvimento pré-natal, né? Toxicidade. Então, quais são as características dos medicamentos ou drogas de risco: genotoxicidade, carcinogenicidade, teratogenicidade e toxicidade? Então, é a definição dos riscos químicos na qual vai ser tratado daqui para frente. Tudo bem? Então, bora aqui. Detalhe que isso também tem que constar, se for o caso da instituição, lá no PGR, PGR1 não, no PGR que está na NR1, tá? Isso não substitui o que está lá. Então, quais são os perigos referente a essas atividades, recebimento, armazenamento, preparação, distribuição dessas drogas, tudo tem que estar na NR1. Está na NR1 através do documento do PGR, mas aqui também é abordado enquanto lembrete, tá? Dos gases e vapores anestésicos. Ele vem com umas, para umas particularidades que eu separei aqui para você, ó. Todos os equipamentos utilizados para administração de gases ou vapores anestésicos têm que ser submetidos a manutenção simples, não precisa detalhar, mas isso é simples. Gases e vapores anestésicos precisam de equipamentos para serem para soltar esses gases, tudo bem? Esses equipamentos precisam de manutenção, seja corretiva, seja preventiva. Ponto. Visando principalmente não só o funcionamento de fato, mas sob o olhar de segurança, a busca é por vazamento. Tá? Essa manutenção ela tem que ser registrada, tá? Ela tem que verificar o cilindro dos gases, os conectores, as conexões, das mangueiras, os balões, tudo, tudo, tudo. tudo tá? Lembrando que esses locais que se utilizam esses gases anestésicos têm que ter sistema de ventilação, de exaustão, tá? tá tudo acoplado nesse trecho aqui, agora embaixo. Toda trabalhadora que é grávida, gestante, só pode ser liberada para o trabalho em áreas que têm exposição, risco de exposição a esses gases, tá? Depois de ter autorização do médico do PCMSO. Então, quem assina o programa de controle médico de saúde ocupacional, ó, controle de saúde, controle de. É, programa de controle médico de saúde ocupacional. Então, é o M, né? Então, quem assina é o médico. Então, através da liberação. Do médico, aí sim é necessário, é possível que uma gestante também atue nesse setor. Caso contrário, ela não tem essa liberação automática, tá? Agora outra faceta aqui dentro dos riscos químicos, quimioterápicos, antineoplásicos, tá? Claro que o acesso a esses locais onde vai ser preparado, né? Ela vai ser um local só para isso, exclusivo, não compartilhado com outras preparações. E por causa disso, o acesso ele é restrito, totalmente restrito. Esse local, essa área, tem que ter uma proteção de dupla câmara, tá? Vestiário de barreira de com dupla câmara. Tem sala de preparo isolada para os quimioterápicos. Tá? Tem uma outra região, outra localidade só para as atividades administrativas. Então, só para você memorizar, elas não se misturam. É só isso que você tem que memorizar aqui. Precisa decorar. Entenda aqui: a parte administrativa ela é feita fora da área do preparo dos quimioterápicos, tá? E um local de armazenamento exclusivo para estocagem. Não está sendo preparado ele está sendo armazenado. Então perceba que ela tem é, locais diferentes recomendados pela NR 32, tá? O vestiário deve dispor de pia e material para lavar e secar a mão, fazer higienização das mãos, lava-olhos ou ducha tipo higiênica. Veja que aqui é um EPC, não é um para o indivíduo, é um equipamento de proteção coletiva, né? Chuveiro de emergência também é um equipamento de proteção coletiva e entram também os EPIs, equipamentos de proteção individual. Veja que é muito simples, né? Como é uma área coletiva, eu tenho os equipamentos que protegem o trabalhador e o que protegem a coletividade, tá? armários para guarda de pertences e recipientes para descartes das vestimentas utilizadas, ou seja, aqui vai ser responsabilidade da higienização disso do empregador, está subentendido nessa frase aqui, tá? Para uso dessas substâncias, manuseio, uso não, manuseio, né, armazenagem, estoque, etc., tem que ter uma orientação igual de qualidade e segurança, portanto, devem haver os POPs relativo a todas essas é, etapas, então, relativa à limpeza, descontaminação, desinfecção das áreas, inclusive das superfícies, tudo, tudo, tudo. Não tem que ter pop que direciona não só a atividade assistencial, mas quanto ao ambiente que fica ali suscetível à contaminação química. E esses manuais, claro, né? Eles têm que ter o quê? Tem que estar o quê? Disponíveis, né? Disponíveis, não é uma burocracia para se fazer e largar lá guardado no arquivo tem que estar disponível. Aos trabalhadores também, então, e por consequência, essa disponibilidade ela fica também para fiscalização, fica para fiscalização e para o trabalhador, tudo bem? Olha aqui de novo falando a mesma coisa: todos os profissionais diretamente envolvidos devem lavar adequadamente as mãos antes e após a retirada de luvas, porque a luva não substitui a higienização das mãos. A sala de preparo deve ser adotada de cabine de segurança biológica classe. 2, tá? Essa cabine, ela também é um equipamento de proteção coletiva, tá? Essa cabine de segurança biológica é um equipamento que é adequado para os procedimentos laboratoriais, porque esses procedimentos, eles dispersam o quê? Voláteis, né? Então, precisa da manipulação dos quimioterápicos, precisa dessa proteção acoplada, tudo bem? Ali tem ductos, né, que vai dispersar, né, 100% desse ar para o exterior, tá? Então, a cabine de proteção grava biológica classe 2B2, tudo bem? Então, Ali vai ser previsto o suprimento diário local, que vai pre prevenir por causa da turbulência que vai enviar para fora, prevenir a contaminação do local. E aí vem vários detalhes dessa cabine, claro que aqui tem uma cobrança muito inferior a outros trechos dessa NR, mas a gente vai passar pelo conteúdo total dela, então vem comigo. A cabine tem que estar em funcionamento, no mínimo por 30 minutos antes, e enquanto você está realizando a manipulação, e fica ligada ainda 30 minutos depois, ou seja, ela te permite um ambiente limpo 30 minutos antes, porque ela já está circulando e mandando aquele ar para fora, e aí você trabalha em segurança e a ideia é que quando você se retira do local, ela continua realizando a mesma função 30 minutos após, grava isso. 30 antes, 30 após, tá? Ela também deve ser submetida à manutenção, à troca de filtros, né? E aqui não é o funcionamento para assistência, é o funcionamento para segurança do paciente, porque é um equipamento coletivo, a cabine, que vai permitir esse ar mais limpo, livre, li, livre dessas contaminações químicas, tá? Então, as manutenções, como a gente viu, preventiva e corretiva de acordo com os, os defeitos que vem apresentando no caso filtros é o olhar principal filtros pré-filtros precisam acontecer tá não precisa ficar decorando se é filtro se é pré-filtro mas entenda que basicamente se é a filtragem do ar né que está sendo feito é isso que vai que é a função que precisa ser olhada na manutenção e essas manutenções elas têm que ser registradas então possuir relatório de manutenção é razoável da gente decorar tá que mais ela foi feita? Foi. Ela tá, ela foi feita ou de forma preventiva habitual ou corretiva? OK, ela foi registrada? Foi. Então também no registro tem que ter as datas da última e da próxima, tá? Já até filtro de água, né, gente? A gente tem isso, né? Antes e depois. Imagina um ambiente tão mais perigoso ou tão mais sujeito a esses riscos químicos, tá? Devem ser submetidas à limpeza, descontaminação e desinfecção das paredes laterais internas e superfícies de trabalho. Então, antes no início das atividades é feito esse processo de descontaminação, lembrando que já estaria ligada aquele procedimento de enviar o ar para fora a função mesmo da cabine antes mesmo 30 minutos antes, né? Ter a sua superfície de trabalho submetida a procedimentos de limpeza ao final das atividades. Então olha só, antes da atividade a orientação é fazer a desinfecção de paredes laterais internas e superfície de trabalho. Depois das suas atividades, vem aqui a superfície de trabalho, deve ser submetida a limpeza ao final das atividades e em caso de ocorrência de, de acidentes com derramamentos e respingos. Então, antes e depois, o profissional é responsável por essa higienização. Com relação aos quimioterápicos, compete ao empregador. E aí, muita coisa a gente vai ver que é parecida com o risco biológico, coisas gerais aqui, olha só, proibido fumar, Proibido comer na área errada, lógico, ninguém está falando na copa aqui, está falando no local de trabalho, né? Possuir adornos, maquiar-se, né? As gestantes devem ser e as nutrizes também afastadas dessa atividade, de fato, né? Afastada significa não necessariamente um atestado para ficar em casa, significa não realizar essa função, tá? Proibir que os trabalhadores expostos realizem atividades com possibilidade de agentes ionizantes para não misturar. Os dois riscos, fornecer aos trabalhadores a avental que seja impermeável, tá? Com frente resistente, fechado nas costas, manga comprida, punho justo no preparo é, dessas manipulações. Ou seja, um avental que vede realmente o corpo inteiro, punho justo, não é aberto como um jaleco tradicional. Então, lembra, isso aí está no bloco do empregador, deve, dentro do risco químico, dentro das substâncias quimioterápicas fornecer aos trabalhadores dispositivos de segurança que minimizem a geração de aerossóis e fornecer aos trabalhadores dispositivos de segurança para prevenção de acidentes durante o transporte. Então a prevenção é tanto durante o transporte quanto durante o manuseio. Veja que tem um avental que veda completamente o corpo desse indivíduo. Tudo bem? Não é difícil, mas eu tenho certeza que é muita coisa. Tenho certeza que, diante de um edital que você tem que enfrentar tão cheio de itens, dá a sensação às vezes de: meu Deus, né? Como que eu vou decorar? Você não vai decorar, você vai entender junto comigo, já ter tido contato, fazer muitas questões. E é isso que vai te trazendo clareza e familiaridade, tudo bem? Não se sinta impotente diante de um assunto longo. Se sinta desafiado a fazer um excelente trabalho. E você pode fazer um excelente trabalho. Tá? Vou te ajudar no que eu puder aqui para você ir muito bem nessa prova. Os EPIs devem atender às seguintes exigências. Então, o que vai ter EPI é de praxe, tá? Vai atender às seguintes exigências. Eles devem ser avaliados diariamente. Então, olhar por esse avental que foi fornecido pelo empregador, ele está rasgado? Ele está em condições ainda? Ele está vedando, literalmente, né? Os EPIs, eles devem estar armazenados em local de fácil acesso em quantidade suficiente, então não é para faltar, lógico, né? Essa avaliação diária ali em cima é contestado de conservação e segurança, tá? E o que é proibido? Iniciar atividade se não tiver. Então, vamos supor aqui não foi atendido esse quesito aqui. Ele não estava disponível em quantidade suficiente, então o empregador, ele não deve iniciar sua atividade na ausência de um EPI Letra B, dar continuidade às atividades de manipulação quando houver interrupção do funcionamento da cabine de segurança biológica. Então, a cabine de segurança biológica que está lá exercendo sua função de disseminação né, do ar, etc., é para estar tá funcionando, lembra? É, as, as manutenções devem estar acontecendo, etc. Mas aconteceu ali um problema, quebrou, não está funcionando. Então, é proibido o trabalho ali no local sem esse dispositivo de segurança, tá? Tem que ter pops em caso de acidente, seja pessoal, seja ambiental, né? E o que seria um acidente ambiental ou um acidente pessoal com quimioterápico? Ambiental, claro, fácil, né? Contaminação do ambiente. O dispositivo, o conteúdo, na verdade, saiu do seu invase e aí gerou, né, aerodispersóides, caiu no chão, é líquido, não importa, tá? Agora, um acidente pessoal é quando eu, eu acabo tendo contaminação porque eu inalei ou porque eu entrei em contato mesmo, sem a barreira do EPI, com o conteúdo que eu não deveria. Então, foi para o ambiente, para o chão, enfim, né? Derramou ou ficou volátil no ar, ou foi um contato pessoal. Aqui é fácil, né? E também deve estar disponível um kit de derramamento: é um kit que deve ter luva de procedimento, avental impermeável, compressa, absorvente, enfim, proteção ocular ocular, enfim, né, itens que vão colaborar com o recolhimento dos resíduos. Então aconteceu ali, né, o acidente, né? E como é que eu recolho aquilo? Como é que eu recolho? Lembra da época do termômetro, gente? Isso acho que fica um pouco claro, né? Quando se usava o termômetro de mercúrio com frequência nas unidades e acontece, e acontecia, a gente sabe disso, né? Caiu no chão e aí vinha a equipe da limpeza com o kit derramamento. Então eu não ia pegar assim de qualquer jeito, não. Ela se paramentava, ela utilizava anteparos para não ter o contato nem respiratório, nem físico, né? E para proteger também de fato o meio ambiente da contaminação do mercúrio. Acho que é um exemplo mais clássico para você memorizar. O indivíduo se vai lidar com risco químico deve ser capacitado e como você já viu isso antes, não vai ser novidade. É uma capacitação inicial é uma capacitação continuada do que é relevante para o manuseio e contato com aqueles riscos químicos. Quais são, portanto, as vias de exposição, quais são os efeitos terapêuticos é, e adversos desses medicamentos no qual entrou em contato indevidamente, as normas e procedimentos relacionados ao manuseio, preparo, transporte, administração, distribuição, descarte e, se aconteceu um acidente, faz o quê, tá? Então, claro, essa... essa Capacitação, ela tem que ser ministrada por profissionais de saúde que são familiarizados com esses riscos específicos que são os quimioterápicos anti tá? Vamos julgar essa daqui. Aqui é toda a introdução e nós vamos direto aqui para baixo. Os cilindros, lembra que misturou várias coisas no risco químico, inclusive os cilindros. Os cilindros que contêm gases inflamáveis como hidrogênio e acetileno devem ser armazenados a uma distância mínima. De 10 metros daqueles que contém gases oxidantes. Então, aqui a gente tem os gases inflamáveis, lembra? E tinha uma distância mínima com os, com os cilindros que eram de gases, é, eram de gases aqui, oxidantes. Oxidantes. Lembra disso? Tinha uma distância mínima, ou era barreira que era resistente ao fogo, ou era uma distância XYZ aqui dentro. Essa distância aqui era 8 metros, e essa questão aqui, ela colocou quanto aqui, ó, mínima de? 10 metros. Então, olha só como esse número foi aqui decisivo para o pessoal dessa prova acertar essa questão de fato. Então, entre gases, cilindros, né? De gases inflamáveis e gases oxidantes, mínimo 8 metros ou barreiras vedadas e resistentes ao fogo. Esse final aqui ficou certo, mas a distância está incorreta. Portanto, a alternativa é errada. Tudo bem? Beleza? Próximo bloco, NR32. Não acabou. Ai. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu eu tô conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saia de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas aulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o, sábado, o dia inteiro. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar, então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saia de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí, eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então, eu comecei a acordar às 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. Radiação ionizante é um outro bloco dentro da NR 32. Então, a gente já passou pelos riscos químicos, até dividir um pouco para não ficar tão extenso. Riscos biológicos, aliás, foi o primeiro. Depois, riscos químicos e agora, então, radiação ionizante. Depois vem outras coisas ainda para frente, um pouco mais aleatórias, né? Como os resíduos, algumas coisas específicas de lavanderias que a gente vai ver de forma mais pontual. Mas sobre radiação ionizante, primeiro a gente começa tentando entender. Do que, que se trata de fato, né? Sobre como é que eu consigo chegar né, a, isso, a essa prática assim para ficar mais coerente no meu entendimento? O que, que seria então essa radiação ionizante? Então, presta atenção. Radiação ionizante, na sua definição original né, de ser, vou colocar aqui, só pegar uma caneta aqui que ela fugiu de mim. Pronto. Seria toda a forma de radiação, então, seria toda a forma de radiação que vai carregar energia suficiente. Para arrancar, arrancar bem didaticamente, né? Essa, essa tradução é os elétrons dos átomos, os elétrons dos átomos, tá, Lígia? Mas eu quero assim, aonde eu vejo isso na minha prática. Então isso a gente vai ter de forma artificial, artificial em algo que certamente a gente já se deparou, por exemplo, os exames de imagem, né? E até alguns tipos de terapia. Então vamos por exames de imagem. Então aqui a gente vai ter uma tomografia, né? Uma ressonância magnética, raio-x. Aí começa a ficar mais próximo do nosso dia a dia, né? E algumas terapias, como assim terapias, como radioterapia e etc. Tá? radioterapia, etc. Pronto, agora acho que já fica mais palpável né, do que, que a gente está falando e qual que é a importância, de quanta gente né, da área da saúde está atuando em todas essas especificidades, estão expostas aos tais riscos ionizantes, e por isso que a NR32 abarca também, tá? Bom... Começa-se assim: a gente fala agora que é obrigatório manter lá no local de trabalho, para inspeção também, o Plano de Proteção Radiológica, PPR. Esse PPR, lembra sempre que ele tem que ser aprovado no. Senem. Não está piorando, Lígia? Vamos lá, Senem. Comissão Nacional de Energia Nuclear. Senem mais Anvisa são órgãos que vão regulamentar como que esse plano de proteção radiológica, um plano que vai proteger o trabalhador da radiação ionizante, gente, tá? Como que ele deve ser feito, tá? É isso que ele vai dar essa orientação. É um documento, basicamente. É um documento, inclusive, que ele é usado para o licenciamento da instalação radioativa, para estabelecer esses limites, esse sistema de radioproteção. Tá? Então ele é utilizado, inclusive, para o licenciamento, tá? Só para você entender. Bom, esse plano de proteção radiológica ele tem que estar tá dentro do prazo de vigência. Ele tem que identificar qual é o indivíduo o profissional responsável e quem é o seu substituto, né? Como se fosse um RT, tudo bem? Profissional RT e o seu substituto para abordar as questões pertinentes. Fazer parte do PGR do estabelecimento novamente. Aqui PGR tenho certeza que você já memorizou. Que PGR é o a NR, tá dentro da NR1, é o assunto principal da NR1. Se tem o um risco ionizante, a NR1 também tem que abordar, tá? Tem que ser considerado na elaboração do PCMSO, assim como a gente já viu para o risco biológico, assim como a gente já viu para o risco químico também, tá? Ser apresentado na CIPA, quando houver, não são todas as instituições que têm CIPA, e aí tem todas as normativas específicas, tá? E esse assunto vai fazer parte até mesmo das atas da comissão o plano, tá? Não é a discussão sobre o assunto, é o plano. Plano de proteção radiológico, tal, PPR. Tá, vamos lá. Especificações aleatórias tudo sobre o mesmo assunto. O trabalhador que está exposto à radiação ionizante deve permanecer nessas áreas? Não, todo o tempo. Disponível, mas o menor tempo possível, ou seja, só o tempo necessário para a realização dos procedimentos de fato, para ter menos exposição, tá? Ele tem que conhecer quais são os riscos radiológicos na qual ele está submetido, ele tem que ser capacitado para tal no mesmo esquema. Que nós já vimos anteriormente, capacitado inicialmente, capacitado de forma continuada, ele tem que ter à sua disposição os EPIs adequados para minimizar o seu risco. Depois que a gente já estudou os outros riscos, vai ficando um pouco mais óbvio, né? Ele tem que estar, e aqui vem algo muito importante e peculiar dessa área, que é a monitorização individual da dose de radiação ionizante, tá? O dosímetro, monitorização individual externa, né, no corpo inteiro, das extremidades, é o dosímetro de fato, tá? Então, ó dosímetro. Grava isso que a gente não tinha visto, ainda não tinha aparecido essa particularidade. Aqui é focada na radiação ionizante, então o trabalhador, ele tem que ser, tem que utilizar o dosímetro. E essa leitura da dosimetria ela é feita geralmente mensalmente. Eu quero que você grave um outro detalhe aqui, tá? Então a monitorização individual externa do corpo todo, corpo inteiro, tá? Ou de extremidades. Grava isso que pode aparecer na sua prova. Uma particularidade aqui sobre gestante é que ela deve ser afastada das atividades da radiação ionizante. Ela vai ser afastada para atuar em outro setor da instituição até que passe essa situação de ser gestante e, portanto, o risco a ela passe a ser um risco habitual como todo e qualquer indivíduo. Tudo bem? Então, gestante e local com risco de radiação ionizante é incompatível. Bom, dosímetro. Né? O dosímetro ele é utilizado para a suspeita de exposição acidental e aí algumas características disso sobre a exposição acidental tá aconteceu a exposição acidental por exemplo ele vai ser encaminhado para leitura para saber o quanto de radiação ali acumulou e pensando numa situação acidental a atenção é uma esse encaminhamento ele não é feito a qualquer tempo tá ele não é imediato ele pode ser em até 24 horas é muito comum a gente confundir alguns prazos né então em alguns momentos aparecem que alguma ação ela é feita imediatamente outros momentos aparece que é em até 24 horas e como tudo isso ainda é uma coisa muito rápida né 24 horas tá dentro do mesmo dia isso dá a sensação de imediatismo que pode te confundir esses termos na prova então grava com relação ao dosímetro que vai medir corpo inteiro né corpo parte externa corpo inteiro ou extremidades aparece assim na prova essa opção pode marcar como correta tá em caso de exposição acidental a leitura então que habitualmente tem a sua frequência que ela é reduzida eu preciso fazer essa leitura agora, só que esse agora tem um prazo máximo de 24 horas, tá? Essa leitura vai ser tanto de exposição acidental, seja de fontes seladas ou não seladas. Só para você saber, uma fonte radioativa selada é aquela fonte que tá dentro de uma cápsula selada, por exemplo, não tem contato com o ser humano, não tem contato com o meio ambiente de fato, mas houve uma exposição acidental, tá? E se houve, eu preciso fazer a leitura desse dosímetro em até 24 horas. Tudo bem? Fabial é empregador, agora é empresa, tá? implementar medidas de proteção coletiva relacionadas aos riscos radiológicos, então medidas de proteção coletiva, fornecer equipamentos de proteção coletiva, instalar equipamentos de proteção coletiva, tá? Manter profissional habilitado responsável pela produção radiológica, então tem que ter profissional capacitado para observar, monitorizar essa proteção radiológica. E essa pessoa, ela tem que ter um vínculo formal com o estabelecimento para que seja ágil, tá? Promover capacitação para se si, utilizar é, tudo que for inerente aos riscos de radiação ionizante, atenção capacitação em proteção radiológica, a gente já sabe, hein? no começo da atividade ou na verdade antes do da, início das atividades e de forma continuada e todas as capacitações são registradas. Então, por mais que a gente está lendo agora em outro tipo de risco, a gente já viu essa característica nos riscos anteriores. Toda capacitação ela acontece antes do início da atividade, ela acontece durante as atividades, não, ou por mudança ou por necessidade chama a capacitação continuada e ela é registrada. Registrada, não é só feito, só dito, fez, não é registrada. Fez o que? Quando? Quem fez? Qual foi o conteúdo? Qual a carga horária? Tudo, tá? Ela é registrada no prontuário do trabalhador, tá bom? É, a gente está continuando aqui, tá? Cabe ao empregador fornecer ao trabalhador instruções relativas aos riscos, claro que essas instruções aí, em linguagem clara e etc, tá? Então os riscos têm que ser passados, essas orientações de forma escrita, dar ciência dos resultados das doses referentes às exposições de rotina, acidentais e de emergência por escrito ao trabalhador e para constar, no PCMSO. Então, as leituras, as doses, as leituras, ela não é oculta, ela não é um dado sigiloso da organização para com o empregado, tá? O empregado ele tem o direito de saber das suas dosagens habituais e das dosagens acidentais e de emergências, certo? Cada trabalhador terá um registro individual, um prontuário clínico. Isso a gente já sabia, veja, não tem novidade aqui. Então não se assuste com o tamanho da aula, esse registro individual ele tem que ser mantido no local no trabalho, ele pode ser consultado pelo próprio trabalhador e ele também está mantido sempre à disposição para fiscalização do trabalho. Isso vale sempre, tá? Então uma regra geral, não é específico desse risco, beleza? Só tá aqui e ele tem que ser conservado, ó, por até 30 anos após o término da sua ocupação, tá? Então, especificamente por causa do risco da radiação ionizante, 30 anos, 30 anos, tá? Então, esse prontuário vai ter de quem é o prontuário, onde mora o indivíduo, qual o nível de instrução, quando entrou, quando saiu, né? Endereço, desculpa, nome, endereço do responsável pela proteção radiológica. Lembra que tinha um indivíduo, tinha que ficar, é, tinha que ter uma pessoa responsável pela proteção radiológica, que tinha que ter vínculo com a instituição. A gente viu dois, três slides pra trás, né? Então, Ali nesse prontuário também fica essa referência, tá? Porque para saber o responsável que foi feita essa proteção, tá? Funções associadas à fonte de radiação. Então, qual foi a função que esse indivíduo atuou durante o período de vínculo com essa empresa? Quais foram as áreas de trabalho? Quais riscos radiológicos de fato ele esteve exposto? Durante quais horários? Veja que tem o um histórico de fato desse trabalhador. Ele usou qual tipo de dosímetro exatamente? Quais foram os registros das doses, seja as ordinárias, seja as, as leituras extraordinárias por acidente, por emergência, etc.? Realizou capacitação? Quais? Quanto? Né? E por aí vai, tá? Relatório sobre a exposição de emergência, e por aí vai. Veja que tudo vai fazendo sentido, vai ficando ligado uma coisa a outra. É um prontuário completo, é um histórico desse indivíduo, referente aqui ao nosso assunto, é a proteção radiológica, desculpa, é a, é a exposição ao risco radiológico. Então, é o um histórico completo para que seja usada para proteção tanto da empresa que deve cumprir com exatidão todas as recomendações, quanto para o indivíduo também que nas gafes vai poder utilizar isso. A seu favor. Então, é um, é um instrumento utilizado para os dois lados. Então, quanto mais perfeito for executado, mais protege ambas as partes, menos a probabilidade desse indivíduo adoecer e ser ali afetado né, pelas consequências desse risco de fato. Tudo bem? É um prontuário completo. Qual que é o prazo? Para se armazenar esse prontuário, nós já vimos, 30 anos, não esqueça, tá? Não esqueça porque é fácil de esquecer. Você vai usar isso para quê na sua vida mais, né? Se não for aqui para sua prova, ou se você não atua nisso especificamente, vai ter que repetir, vai ter que repetir e repetir. 30 anos, fechado? Toda é, toda a instalação radioativa deve possuir um serviço de proteção radiológica localizada no mesmo ambiente. Serviço de proteção radiológica, que raio é isso? É uma estrutura que é construída especificamente para execução e manutenção do plano de proteção radiológica. Lembra que a gente tinha visto lá no começo? Plano de proteção radiológica, uma estrutura construída para isso, tá? Essa denominação, assim, não precisa ser exatamente, pode ter um nome similar dentro da empresa, é isso que eu quero dizer, tá? E aí, quando o estabelecimento tem mais de um serviço, vai ser indicado um responsável técnico para fazer a integração dessas proteções radiológicas. Só informações a mais aqui para você, tá? Então, esse serviço de proteção radiológica deve conter o quê? monitorização individual dos trabalhadores, proteção individual, medições ambientais. Veja que ali tem tudo que a pessoa precisa para saber e se utilizar dos, dos itens protetivos para sua prática segura. Então grava comigo, três itens que devem constar num serviço de proteção radiológica. Proteção, desculpa, monitorização individual dos trabalhadores, proteção individual e medições ambientais, beleza? O PCMSO, eu já te disse que ele tem um médico que assina. Então, o médico coordenador do PCMSO ou encarregado, tudo na NR7 detalhado aqui, fonte de questões de prova, se detalhadamente, se cair, tiver lá no seu edital NR7, tá? Deve ser familiarizado. Com os efeitos e terapêuticas referente aos riscos ionizantes. Aqui é basicamente assim, o médico que está lá, o médico do trabalho, né, que está lá geralmente, ele vai ter um conhecimento geralzão. Mas claro que terão profissionais que terão mais ou menos familiaridade com os riscos ionizantes, pela prática de atuação e etc. Se aquela instituição tem ali claramente um risco ionizante, vai constar isso nos documentos do PSMSO, aqui é só uma chamada dizendo: o médico, que ali está, que assina, que é responsável, ele não pode só assinar e não saber nada sobre isso. Tem que ser uma pessoa preparada. É uma chamada para isso, para que ele tenha ter o feeling de o conhecimento de do que pode estar acontecendo ali, expondo mais ou menos aqueles trabalhadores e quais as medidas necessárias, adicionais, ao que já se sabe ali, para proteger tais trabalhadores. É uma chamada, a capacitação do médico é necessária. Ponto final, tá bom? As áreas de instalação radio, radioativas devem ser, devem estar devidamente sinalizadas. Sinalizada. A gente já sabe que toda vez que sinaliza uma área é para evitar a passagem devida, é para evitar o contato de pessoas que não estão ali é, para a finalidade daquele ambiente, etc. E aí vai ser sinalizada com o quê? utilização de símbolo internacional da presença de radiação. Então existe os símbolos de infectante, o símbolo de radiação, existem os símbolos universais, tá? Então tem que ter essa sinalização dizendo que ali há um risco, existe um risco de radiação ionizante. Letra B. As fontes presentes nessas áreas e rejeitos devem ter as suas embalagens, recipientes, blindagens e afins identificados quanto ao elemento radioativo. Então, tanto a área Quanto coisas que, que contenham algo de risco radioativo tem que ser devidamente sinalizada. É razoável entender isso, né? Não pode ter nada ali, nenhum recipiente, nenhuma parte de equipamento que é fonte de radiação ionizante, escondido, a paisana. Tudo bem? Tem que estar devidamente registrada. Proteção do trabalhador, que ali está habitualmente, proteção dos desavisados também que passam pela região. Valores e taxas de doses e datas de medição em pontos de referência significativo tem que estar tá, tem que ser fazer parte dessa, dessa proteção ó valores de das taxas da dose datas de medição em pontos de referência significativos esses pontos de referência é onde mais próximo estiver da fonte de radiação nos locais de permanência e dos trânsitos dos trabalhadores isso tem que estar tá ali à disposição quanto que tem de radiação esta sala quanto que tem de radiação esse corredor tudo bem identificação de vias de circulação, entrada e saída para condições normais e para situação de emergência, qual é o fluxo que deve ser seguido ali no trajeto habitual e em situações de emergência, aonde estão os equipamentos de segurança, por exemplo, os EPCs, tá? Os equipamentos de proteção coletiva, procedimentos em casos de acidente, emergência, etc e sistemas de alarme. Então veja que aqui é uma proteção com o ambiente. Não que não vá proteger o indivíduo está nesse ambiente, entende? É um olhar ao ambiente que, por consequência, vai proteger esse trabalhador. Tem muito a ver com a sinalização, com a exposição ambiental, então, com a, com a exposição desses dados, de quão seguro ou não está esse ambiente, de quais são esses fluxos, por onde deve se passar, por onde deve se passar numa situação de emergência, tem que ter os sistemas de alarme. Então, veja que são ações relacionadas ao ambiente que vão ter benefício o trabalhador, portanto, por estar ali com tudo de acordo certo? Não é difícil, mas eu sei que é muita coisa. Segura aí, tá? Serviço de medicina nuclear, por exemplo, ressonância, tá? Então, a sala de manipulação e armazenamento de fontes radioativas em uso deve, então, ver condições dessa sala. Ser revestida com material impermeável que possibilite sua descontaminação. Então, o local de deita, as bancadas, enfim, tudo tem que permitir a limpeza adequada, a descontaminação. Isso é lógico, né? possuir bancadas de material liso fácil descontaminação completa cobertas com plástico e papel absorvente dispor de Pia, e ele coloca até uma particularidade dessa pia, veja dois palmos para dentro, né? 40 centímetros de profundidade. Acionamento de torneira sem controle manual para não contaminar, coisa que a gente, quando lê ao contrário, já incomoda, né? É obrigatório sistemas de exaustão nesse local, né? Exaustão tanto local quando vai fazer a manipulação de fontes não seladas, lembre não seladas é que não tá com invólucro, né? Protegendo do meio ambiente e também exaustão da área em geral. Pensando na ventilação do local. E o que não é permitido nesses locais, onde tem ali materiais radioativos, aonde tem rejeitos radioativos, o que não era permitido em outros locais com outros riscos, como nós já vimos, tá? Ali é local de. Comer, beber, fumar, aplicar cosméticos, se maquiar, o que você acha? Ele é local de dar uma dormida? Não, né? De guardar alimento, bebidas, a gente já viu isso para trás, então não é novidade. Segue a orientação, cada uso no seu local, cada um, cada cada função do que você está realizando no local adequado, tá? Os trabalhadores envolvidos devem usar os equipamentos de proteção. Razoável? Super, né? É, o término da jornada de trabalho fazer a monitorização da superfície utilizando o monitor de contaminação acabou a jornada de trabalho a recomendação é que se monitore se há ou não contaminação de radiação na, nas superfícies tudo bem Atividade interrompida, monitorização das extremidades do corpo e extremidades e do corpo inteiro dos trabalhadores que manipulam radiofármaco. Então, habitualmente, ao final, faz a descontaminação das superfícies. Essa é a recomendação da NR 32. Numa atividade que, por algum motivo, foi interrompida, acrescenta-se aqui a monitorização das extremidades e do corpo inteiro, tipo dosímetro. Tudo bem? Tranquilo? Local, local destinado ao decaimento de rejeitos radioativos. Novamente, eu repito para você: quanto mais teórico isso for para você, quanto mais fora da sua capacidade de abstração, de se enxergar nesse ambiente de trabalho, olhando isso, mais a necessidade de você conhecer a letra da lei, porque zero ajuda você vai ter da sua memória, da sua prática profissional. Então, vem comigo, presta atenção, gruda o olho aqui, porque vai ser relevante para a sua prova. Tá? O local, portanto, destinado ao decaimento dos rejeitos deve ser localizado em área de acesso controlado. Então, é razoável ler isso na prova, tá? Tudo bem se você não guarda tudo na sua mente do começo ao fim da NR 32, mas eu quero que você ao ler uma frase dessa não cause, não cause nenhuma estranheza, tá? Não cause nada do tipo. Nossa, não, aqui local de decaimento radioativo tem que ser um local de livre passagem. Faz sentido? Não, um local mais privativo. Então, é isso que você tem que identificar na sua prova. Tem que ser um bom fazedor de questões, tudo bem? Então, tem que ter um acesso controlado, ser sinalizado, ser adequadamente blindado. Tá? ser constituído de compartimentos que possibilitem a segregação por tipo de radionuclídeos. Então, segregação, assim como a gente segrega grupos maiores, A, B, C, não é isso que a gente tem? D e E, também aqui tem os, os micro-segregações. No A também a gente tem, claramente, né? E aqui está dizendo, no C também é possível segregar de forma diferente os rejeitos. Então, o local deve dispor dessa possibilidade, visando a proteção tanto do trabalhador quanto do meio ambiente. Tá? O quarto destinado à internação do paciente para administração de radiofármacos deve possuir... Bom, se vai receber no quarto um radiofármaco, eu tenho que também tratar com carinho aquele ambiente. O que, que seriam um radiofármacos? É aqueles medicamentos que na sua maioria é administrado por via intravenosa, que é utilizado lá para medicina de nuclear de fim de diagnóstico, fim de terapia. Quando a gente escuta assim, ah vai receber... O iodo 131 vai receber o flúor, 18, vai receber o channel. 133 um, três, três. são radiofármicos. Vai receber no quarto. Eu preciso de cuidado nesse quarto. Eu preciso de alguns itens nesse quarto que vão proteger esse ambiente, tal como blindagem, paredes e pisos que facilitem a higienização, como cantos arredondados, materiais impermeáveis, etc. Um sanitário somente desse indivíduo, até porque vai sair pelos dejetos do próprio indivíduo também com micropartículas da radiação ionizante. Biombo, blindado junto ao leito, sinalização, acesso livre? Não, né, gente? Um acesso controlado. Então, calma, não precisa decorar como um mais um igual a dois, com umas coisas mais diretas lá do, do risco biológico. Mas conhecer uma, ler uma vez, duas vezes, entender do que se trata e ver razoabilidade no que está escrito aqui vai te ajudar a matar suas questões, tá? Serviços de radioterapia, dispositivos de segurança específicos dos, de, dos, dos serviços de radioterapia, salas de tratamento que tenham sistemas de intertravamento. Intertravamento tem um nome popular, chama clausura. Clausura. A clausura é uma medida de segurança que permite a abertura, né, de dois ou mais portões organizados. Então entra, fica fechado, entra no segundo portão, tá? Então vamos voltar para agora que você já entendeu o que é isso. Ó. Serviços de radioterapia, as salas de tratamento têm portas com sistemas de intertravamento ou clausura. Então entra uma pessoa, fecha, entra outra pessoa, fecha, permite que não tenha esse acesso indevido de fato, tá? Então aí só uma porta vai funcionar de cada vez, ou seja, quando as outras entradas não estão totalmente fechadas, aquela porta seguinte não se abre, tá bom? Indicadores luminosos, então a gente está dentro do serviço de radioterapia. Indicadores luminosos de equipamentos de operação, então o um equipamento que tá, esteja ligado tem que estar tá facilmente observável do lado de fora, um indicador luminoso que está dessa forma, tudo bem? Opa. Braquiterapia, sala do preparo. Da, e armazenamento das fontes é proibido qualquer atividade não relacionada às fontes. Celadas, é razoável de entender isso? É razoável. Ah, nossa, nunca tinha ouvido falar, mas é razoável entender que ali é um local específico, assim como a gente viu quimioterápicos lá no risco químico e etc. Tá? Os recipientes utilizados para o transporte de fontes devem estar identificados com o símbolo de presença de radiação. A gente já tinha visto isso de alguma forma, então, tanto a sala quanto os recipientes que contiverem alguma coisa de radiação, seja para bracterapia ou outro, tá? Não importa exatamente o que é, são coisas gerais. Então, deve conter ali a simbologia de radiação. Isso é um aviso para quem manipula habitualmente ou para quem, desavisado, ele está entrando em contato com aquele recipiente. Tudo bem? Tranquilo? Então, grava essas coisas gerais, porque você vai tirando as alternativas mais desconexas da sua frente na prova. Adivinha a capacitação que vai aparecer, né? Na capacitação dos trabalhadores para manipulação de fontes seladas... Utilizadas em bracterapia, deve ser empregado simuladores de fontes. É uma particularidade, mas aqui segue também. Deve ser feito antes do início. Deve ser feita durante a, a prática habitual, né? Aquelas mais continuadas. Tudo bem? É, o manuseio de fontes de baixa taxa de dose deve ser realizado exclusivamente com a, inst... com a utilização de instrumentos com a proteção de anteparo plumbífero de anteparo de chumbo, tá? Então, se for necessário, se o risco for protegido pelo anteparo plumbífero, isso vai ser utilizado enquanto proteção daquele trabalhador, tudo bem? Dos serviços radiodiagnóstico médico, cabine de comando, a cabine de comando do operador que vai acionar a distância, sabe? Cabine de comando, tipo sala de raio-x, né? Então, a cabine de comando deve permitir ao operador na... Posição de disparo, eficaz comunicação e observação visual do paciente. Você vai lá fazer o seu raio-x, tá ali, ele te posiciona adequadamente conforme for necessário. Ele vai ficar aqui do seu lado, ele vai acionar o botãozinho aqui do seu lado? Não, ele sai. Vai na cabine, aciona a distância, não é assim que funciona? Então, mesmo aqui, traz essa imagem na sua mente. Todo mundo já fez um exame de raio-x na vida, né? Traz essa imagem para te ajudar, tá? Então, o operador, ele fica à distância. E lá de onde ele está, a recomendação é que ele te veja ali claramente. E que ele consiga se comunicar com você, claro, por sistema de tecnologia, né? E sem estar com você, ele não está exposto ao risco junto com você, mas ele se comunica adequadamente para realizar o trabalho, tá? Grava isso. Permitir, deve também, essa cabine, permitir que o operador visualize a entrada de qualquer pessoa durante o procedimento. Então, ele está de olho em você e ele está de olho na entrada, tá? À distância mesmo, para evitar entradas indevidas. A sala de raio-x deve dispor de sinalização visível do lado de fora das portas de acesso e ali vai estar escrito ali o que? Raio-x, entrada restrita. Então, além do símbolo internacional de radiação, né, da radiação ionizante, tem que estar ali escrito claramente, raio-x, área restrita, entrada proibida, a pessoas não autorizadas. A gente já leu isso. Depois dessa aula, você vai acabar fazendo os seus, as suas visitas a hospitais quando necessário, você vai ver, como você vai encontrar com isso claramente, né? Sinalização Sinalização luminosa vermelha, além da sinalização dizendo que ali é raio-x, etc. Sinalização vermelha do lado de fora, e já aparece questão filha da mãe que aparece do lado de dentro, tá? da porta de acesso com a advertência, quando a luz vermelha estiver acesa, a entrada é proibida, porque de fato, a entrada é proibida para estranhos, então é só quem trabalha ali e para o paciente que é dentro, legal seria a sinalização de cima, mas além disso, mesmo que você atue ali na sinalização vermelha, isso quer dizer que naquele momento está sendo disparado né, o raio-x, então naquele momento, mesmo que você seja ali o operador da sala que vai entrar na sequência que deu o seu horário, tu vai aguardar, porque por segurança é um aviso que já pré acordado pela NR 32 pré estabelecido, que é o momento de não entrada. A entrada não é permitida porque está acontecendo naquele exato momento a emissão dos raios. Tudo bem? Facinho, né? A entrada é proibida vem junto com essa informação. As portas de acesso das salas com equipamentos de raio-x tem que estar aberta? Se aparecer assim, tem que estar aberta? Vai causar estranheza. É para causar estranheza, tá? Porque ela tem que estar fechada durante as Exposições tá detalhe: não pode é proibida a instalação de mais de um equipamento de raio-x por sala. Tá, grava isso daqui também. Não pode a instalação, não é mais de um raio-x por andar ou por instituição. Não é por sala. Tá bom. A câmera escura ali tem que ter um sistema de exaustão de ar, tem que ter pia com torneira. Tudo bem. Todo equipamento radiodiagnóstico tem que possuir diafragma e colimador. Colimador minimiza o campo de alcance do feixe, é bem específico, aqui é bem técnico, né? Do feixe emitido, né? Então minimiza esse campo, essa abertura do feixe emitido e aí reduz a exposição desnecessária através do, daquelas placas de chumbo, tudo bem? E o diafragma ele regula a intensidade de luz. Então, regula a luz, regula a luz, e aqui o colimador regula o feixe. Tá? Não é para você decorar isso enquanto pergunta possível, é para você só entender o texto, em tá? vez de ficar só uma leitura muito robótica que você realmente consiga imaginar. Então, de novo, todo equipamento médico tem que possuir o diafragma, que regula a luz, e o colimador, que regula o feixe em condições de funcionamento. Pronto, dentro da atuação ali do raio-x. tá? Os equipamentos móveis... Devem ter um cabo disparador com um comprimento mínimo de 2 metros. Para disparar o raio de, em si, a distância, pelo menos, tem que ser de pelo menos 2 metros para o operador não chegar ali próximo, tá? Os equipamentos de fluoroscopia, um exame que vai empregar radiação ionizante para ter imagem contínua de uma parte do corpo, tá? Então, imagens contínuas do corpo. Tá? Ele também é chamado de radioscopia, enfim, né? Ele vai emitindo raio-x aos poucos, possibilitando a observação dessas imagens em tempo real. Aos poucos também, mais em tempo real, né? Tipo um, um conjunto, se assim, parece um filme, tá? E caso esse equipamento de fluoroscopia não tenha, né, um sistema de alarma que vai ser citado aqui na sequência, ele acaba tendo que ser instalado no ambiente. Então vamos ver aqui as características dos equipamentos de fluoroscopia, tá? Sistema de intensificação de imagem com monitor de vídeo acoplado para melhorar a imagem. Cortina ou saiote plumbífero interior e lateral para proteção do operador. Então, grava, grava isso aqui, porque são detalhes que aquelas bancas mais cabeludas e sem ter o que fazer perguntam na prova, que não vai avaliar o seu conhecimento de fato, tá? Porque aqui é um instrumento de consulta, mas pode te pegar na prova. Então, tem que ter cortina ou saiote protetor de chumbo interior e lateral para proteger o operador ou trabalhador, tá? Sistema para garantir que o feixe de radiação seja completamente restrito, a gente viu aqui, é o colimador, isso aqui. Colimador, tá? Sistema de alarme, indicador de um determinado de nível ou dose ou exposição. Se o sistema de alarme não estiver no equipamento, de fato, ele pode estar tá no ambiente. Então, pode, ele pode estar tá no equipamento ou ele pode estar. Tá no ambiente. A recomendação é que esteja no equipamento, mas a segunda opção é que ele esteja no ambiente. Agora, serviço radiodiagnóstico odontológico, mais mais específico, para a gente finalizar, fazer uma questão e passar para o nosso próximo bloco, tá? É, na radiologia introral, vamos lá, todos os trabalhadores devem se manter afastados do cabeçote do paciente a uma distância mínima de 2 metros para fazer os procedimentos? Claro que não, né, gente? Na radiologia intraoral. Então, a gente está falando do raio-x da boca aqui, né? Então, para acontecer a emissão, 2 metros é a distância mínima descrita aqui como o mínimo do mínimo necessário, segundo a NR32. Tudo bem? Claro que para quem que vai cair mais isso aqui? Para o pessoal do adulto, né? Vai cair o pessoal da enfermagem, da medicina, da físio? Pode cair, mas é muito pouco provável. Mas aqui é um slide só para você falar que sabe o que está falando, tá? Para você não falar que pulamos essa parte aí. Nenhum trabalhador deve segurar o filme durante a exposição, óbvio, para não ter contato. É, aqui, caso seja necessária a presença do trabalhador para assistir ao paciente, deve se utilizar EPI. Quanto mais próximo do paciente ali, quanto mais sujeito, mais EPIs a pessoa utiliza para se proteger. E vamos fazer essa questão aqui antes da gente ir para o nosso próximo bloco. A NR32, estabelece as diretrizes básicas. Você percebeu que os enunciados são todos assim? Eles apresentam de forma linda, floreada, e você fica ali na prova, né? Ansioso para saber qual é o contexto. Mas na prova não tem jeito, tem que prestar realmente muita atenção para não pular um exceto, para não pular um não, para não pular uma observação. E aí eu te recomendo, circular mesmo. Vai para a próxima questão, que você não sabe o assunto, né? Quando a gente vê questões do mesmo assunto, é sempre sobre a NR32. Na prova, é aleatório, sei lá, eu qual que é a próxima questão. Então, passou pra próxima então NR 32 já grifa ali NR 32 e aí vamos para o detalhamento dela. De fato aqui ela só apresenta tá do que, que se trata e aí vem aqui embaixo na ocorrência ou suspeita da exposição acidental acidental de um trabalhador na radiação ionizante. Lembra que o trabalhador utilizava dosímetro? Pois é. Habitualmente ele tem a sua frequência de medição, mas aqui é uma forma extraordinária. Qual é o prazo? Para se fazer a leitura numa exposição acidental. Segundo a questão, 24 horas, tá certo? Tá exatamente, tá perfeito. Tá exatamente 24 horas o prazo necessário. Grava isso. Assista quantas vezes forem necessárias essa aula. Tudo bem? Nosso próximo bloco vai tratar de resíduos. Já estamos chegando ao final, tenho certeza que você aprendeu muitos detalhes ou reveu muitos detalhes para fazer uma boa prova. Na sequência agora, que tal você ir no seu banco de questões, fazer uma série de questões lá no seu PDF também, ter acesso às questões de NR32 e realmente conferir o que eu aprendi, o que eu escutei, mas passou muito batido, o que eu preciso revisar, beleza? Então, bora para o nosso próximo bloco. Falar de resíduos dentro da NR-32 jamais substitui a aula por exemplo, de PGRSS, tá? Do Programa de Gestão de Resíduos Sólidos de Saúde, que pode ser que o seu edital tenha ou não. Então atenção, tá? Aqui é, esse assunto está sendo contemplado também pela NR32. Ponto final. Ótimo, a gente vai ver o que tem aqui. Mas adicionalmente, cai demais o que a RDC 222 de 2018 pede, aí nos detalhes também convém você fazer esse estudo para ir cercando as possibilidades de acerto na prova, beleza? Então vamos ver nesse trecho específico o que que consta aqui. Cabe ao empregador, a empresa, né? Capacitar. Lembra isso aqui? Nunca mais você vai errar. Inicialmente e de forma continuada os trabalhadores nos seguintes assuntos: como que se segrega, acondiciona e transporta os resíduos. E aqui, resíduos geral, tá? Pode ser o resíduo A, que é o biológico, que é o infectante, pode ser o B, que é o químico, pode ser o C, que é o radiológico, tá? Quais são os outros resíduos mesmo? O D, que seria o resíduo comum. E aqui também tem o E que a gente falou, né? Que é o pérfuro cortante com caráter infeccioso, tá bom? Então, todos esses riscos aqui é geralzão. Então, cabe ao empregador, novamente, capacitar quanto ao manuseio desses resíduos. Mas não só o manuseio, segregação, acondicionamento e transporte, tá? Classificação, potencial de riscos, sistema de gerenciamento adotado, formas de reduzir a geração de resíduos aqui, pensando no ambiente, tá? E tem continuidade, mas eu quero que você lembre da RDC 222 de 2018. Ela é muito importante para tratar desse assunto. O que mais? Conhecimento das responsabilidades e tarefas individuais, dos símbolos das classes de resíduos. Então, na hora que olha um símbolo infectante, é para bater o olho e isso tem muito claro que ali é um risco infectante, não é para ficar na dúvida, que desenhinho é esse. Não é desenhinho, são símbolos mundialmente conhecidos, tá? conhecimento sobre a utilização dos veículos de coleta e orientações sobre o uso de EPI. Então, ter disponível EPI não basta. É necessário que haja não só a disponibilidade, mas também a fiscalização do uso, mas a capacitação do escutar o, o empregado na hora que tem um relato de está com má qualidade, está em falta, né? o Uso você notar no monitoramento desse uso, o uso indevido, a máscara abaixada, né? a luva rasgada, não é assim? Isso é obrigação do empregado. O empregador também fazer esse monitoramento, tudo bem? Não é só do empregador de utilizar, do empregado de utilizar, tá? Vamos lá, os sacos plásticos utilizados no acondicionamento dos resíduos de saúde, aqui a gente acaba falando dos resíduos infectantes, ou seja, dos resíduos biológicos, eles devem ser preenchidos até dois terços da sua. Capacidade, tá? Isso aqui tá lá na RDC 222 também, é tá escrito lá assim, ó. Devem ser respeitados os limites de peso de cada saco, assim como o limite de dois terços, porque esses sacos eles serão amarrados. Então, o limite de peso é necessário. Infelizmente, apesar de toda a legislação, a gente sabe que tem sacos e sacos, né? A capacidade de peso suportada por cada uma ele varia. Então, não pode haver o risco de pegar aquele saco e ele rasgar embaixo. Primeira coisa. Segunda coisa é um limite. É um saco que vai ser feito dois nós ali em cima. Então, não dá para ser um saco que utilizou até o talo, até a tampa. Senão, você não consegue fazer essa amarração. Pode se machucar, pode se contaminar, pode sair lixo para fora. Então, dois terços grava é a medida ali do, do recipiente, tá? Do saco, no caso. É Ainda ser preenchido até dois terços, fechados de tal forma que não permita o seu derramamento, mesmo que virados com a abertura para baixo. Então, veja aqui na má vedação, né, se amarrou mais ou menos na hora que vira esse saco para baixo. Claro que o saco não é para ser virado para baixo, mas no acidente que vira o saco para baixo, é para manter tudo contido ainda dentro do saco. Retirados imediatamente do local da geração, após o preenchimento e fechamento, e mantidos íntegros até o tratamento ou disposição final. Então, o lixo vai sendo preenchido, vai sendo ali enchido, de fato, né? Ele é mantido fechado, habitualmente, exceto em locais onde o uso ele é contínuo, por exemplo, numa, durante uma cirurgia, né? É, os lixos estão ali dentro da sala operatória e eles estão abertos. Acabou a cirurgia, aquilo vai ser retirado. Mas pensando numa unidade habitual ou ambulatorial ou até mesmo unidade de internação, enfim, os lixos ele tem tampa que você aciona com o pedal, você não toca para abrir, etc. E quando atinge esse limite, né? Ou ainda tem outras regras dentro da RDC 222. Ele deve ser vedado de forma coerente para não vazar de nenhuma forma, nem se virado ao contrário e retirado do local, tudo bem? Não necessariamente ele vai lá para Fora que eu digo lá, próximo, onde a empresa coletora de resíduos vai passar. Em geral, ele, ele passa por um local que chama armazenamento temporário, né? Um local temporário onde vai acumulando os resíduos e depois um local de armazenamento mais externo, que se diz, que é onde vai ser coletado diretamente pela empresa coletora de resíduos da região, tá? Cujo nome varia, logicamente. A segregação, segregação é separação, tá? A separação de resíduos deve ser realizada no local onde são gerados de fato. Então. Eu não posso utilizar uh, um pérfuro cortante aqui e e, vir, e sair andando com a minha seringa até a sala tal para fazer, é, para desprezar na caixa de pérfuro. Então eu preciso que no meu local eu tenha a possibilidade de segregar o lixo que eu utilizo. Então se eu produzo naquele local lixo infectante, eu preciso ter uma lixeira de lixo infectante à minha disposição. Assim como uma lixeira de repente de uso comum, assim como uma caixa de pérfuro cortante. É isso que está dizendo, eu não posso sair passeando, zanzando, atrás da única caixa de pérfuro que está lá na sala, não sei. Quando, tá bom? Então, Deve ser, é, ser realizada no local onde são gerados, observando que sejam utilizados recipientes que atendam à norma da, da ABNT, tanto em número suficiente, principalmente em número suficiente para o armazenamento. Os recipientes sejam localizados próximo da fonte geradora, como eu te expliquei esse exemplo agora, fica muito claro, eu preciso ter alguma coisa na minha mão, né? E com normas de qualidade. Os recipientes sejam constituídos de material lavável, resistente à punctura, ruptura e vazamento, com tampa provida de. Cobertura sem contato manual, pedaleira geralmente, né? Então aquele recipiente que eu consiga lavar com facilidade, né? Que seja resistente, que não vai tombar no primeiro ventinho que aparecer ali, primeira esbarrada que alguém dera ali, que seja um recipiente de qualidade, de fato, né? Que eles sejam. Identificado. Então, se é lixo infectante, a lixeira ali branca vai ter o símbolo de infectante. O saco branco dentro vai ter o símbolo de infectante. É uma lixeira que eu vou acionar com o pé. Não é uma lixeira tão fina a ponto de eu dar ali uma tropeçada ali sem querer na ponta dela e ela sair derramando lixo para todo lado. É uma lixeira que tenha estabilidade. Essa é a recomendação de qualidade, tá? Com tampa. Não, lembra, não esqueça disso. Os recipientes, e aqui né, tem uma observação que eu te disse: os recipientes das salas de cirurgia e sala de parto não necessitam de tampa. É necessário jogar o tempo inteiro ali no lixo. Quando acaba, é feita a desinfecção da sala e aí já troca-se o lixo também, tá? Para os recipientes destinados à coleta de material pérfuro cortante, o limite máximo de enchimento deve estar localizado 5 centímetros abaixo do bocal. Pensa numa caixa de pérfuro cortante. Essa caixa de pérfuro cortante, ela geralmente ali ela é amarela né de fato ali claro que hoje em dia tem as laranjas vai ter a ver com risco químico tá que é pêra cortante químico tá mas habitualmente para o risco infectante ela é amarela e ela tem ali as alças né toda a maneira própria de se montar aquela caixinha e ela tem aquele pontilhado em volta dela um pouco abaixo do bocal, de fato. Esse pontilhado, essa distância que é exatamente esses 5 centímetros, que seria o equivalente aí a praticamente dois terços. Ou seja, eu não vou lotar até a boca, porque a seringa agulhada ela é enorme. Então, se eu tiver com o lixo ali até a boca, na hora de eu jogar o próximo, eu vou ter que ficar ajeitando. E pode ficar ajeitando o furo cortante? Claro que não. Então, para segurança, o limite não é até a boca. E 5 centímetros, que já tem a marcação visual pontilhada, tá? O recipiente para esse acondicionamento deve ser mantido em suporte em altura para a maioria dos colaboradores fazerem a segregação adequada. Em suporte é, não pode deixar em cima da pia apoiado, tá? Então não pode, é proibido. Ele ficaria ali, pode ter risco de molhar, de derrubar com mais facilidade. Então tem um suporte adequado. Acontece que a variação da altura né, da, dos componentes da equipe ela também é intensa. né? Eu sou mais alta, eu tenho 72, eu tenho colegas da minha equipe que tem 50. Então esse suporte ele tem que ficar numa altura que seja conveniente para todo mundo. Em geral fica mais baixo do que o que seria habitual para pessoas mais altas, porque todo mundo tem que enxergar ali em cima com facilidade. Não dá para desprezar, para segregar algo que eu não tô enxergando o bocal. Isso é inseguro. Não sei se ali na ponta por acaso tem uma agulha para cima. Eu posso. Ah, Sofrer um acidente de trabalho, tá? Então, a ideia é que fique numa altura compatível com a equipe que vai utilizar. Facinho essa parte, né? O transporte manual do recipiente da segregação deve ser realizado de forma que não, que não exista o contato do mesmo com a parte do corpo, sendo vedado o arrasto. Aparece direto em prova, sendo. Permitido o arrasto, tá? Parece muito, muito. Então, o que, que é não tendo contato do corpo? Eu vou levar a caixinha pro local, por exemplo, para o abrigo externo ou pro abrigo interno, pelas alças, né? Pela, pelo formato que foi construído para ela. Eu não vou abraçar a caixa aqui e sair andando, né? Ah, mas a caixa é revestida ali, já tem ali duas camadas, tem o um saco, mas pode não estar adequadamente montada e é a recomendação para segurança sua mesmo. Então, não pode ter contato com o corpo nesse sentido, não é contato com as pontas dos dedos pela alça, é abraçar a caixa ali de fato. É carrega no colo, tudo bem? e muito menos o arrasto vai rasgar, vai molhar, enfim, né? vai danificar a embalagem protetora. então, o arrasto ele é proibido na prova em tudo trocado, tá bom? e mais, sala de armazenamento temporário, como eu te disse, dos recipientes de transporte deve atender, ser dotada de Piso lavável, ralo sifonado. Isso aqui é as condições, né? Lá para o também a gente vê isso lá. É uma sala que tem que ser permitida a limpeza por completo. Então ela precisa ter piso e parede lavável. Ela precisa ter um ralo ela, sifonado para não ficar aquele cheiro de esgoto, né? Ela precisa ter ponto de água para ser higienizada. Ela precisa ter ponto de luz, ventilação. Ela precisa permitir a entrada dos recipientes de transporte adequadamente, tá? Ela tem que ser limpa. Tem que ter controle de vetores. Ela tem que ter. Somente os recipientes de coleta ali, os recipientes de transporte, ser utilizada só para os fins a que se destina e ser devidamente identificada. É uma sala fora do local de assistência, de fato, que tem que ser permitida a higienização, lavagem dela adequadamente, por isso que ela tem que ter piso e parede lavável, ela tem que ter ralo, ela tem que ter local para saída de água, para entrada, para saída de água, luz, etc. E ali dentro não é para ter nada além dos carrinhos de transporte. E dos recipientes em si, dos sacos plásticos, da caixa de pérfora. Lembra que os carrinhos de transporte são carros coletores com roda, com tampa, bem estruturado e identificado, que ali dentro vai ser carregado os sacos de lixo, né? Que pode até misturar o resíduo lá na sala, mas o transporte ele é feito individual. Então, se eu estou levando resíduo infectante, é para levar só resíduo infectante, tudo bem? Se eu estou levando resíduo químico, é para levar só resíduo químico. Lá na sala, nessa sala dita aí como armazenamento temporário, eu posso agrupar. Mais mais de um tipo de resíduo, desde que eu faça essa separação visual organizada, simples assim. E para que serve esses carrinhos? Para pessoa não ficar com sacos na mão, vai ficar aqui raspando pelo corpo, tem a questão ergonômica, peso também, além do próprio risco biológico ou outros riscos associados, tá? O transporte dos resíduos para a área de armazenamento externo, ou seja, lá naquela área onde vai ser, é, onde vai aguardar a empresa coletora, né? Deve atender os seguintes requisitos: ser feito transporte então, de uma sala para outra. Deve ser feito através de carros, esses carrinhos que eu te disse agora, né? Material rígido, lavável, impermeável, são carros plásticos como se fossem rampers fechados, né? Com tampa e roda, tudo bem? Realizado em sentido único, com roteiro definido e horários não coincidentes com a distribuição de roupas, alimentos, ou seja, o um menor fluxo. Então, no horário de maior fluxo, por exemplo, de um ambulatório, eu vou pegar aquele carrinho lotado de lixo e vou atravessar aquele ambulatório. Não é a recomendação. A recomendação é que seja pelo caminho de menos pessoas, mas pelo caminho também mais fácil, vai coincidir essas características. É menos fluxo, é um caminho mais prático, porque não vou ter ali escadas ou vai ser elevador ou vai ser rampa, enfim. Eu vou coincidir com o menor horário, com o menor fluxo de pessoas coincidente com o horário. Essa é a ideia, né? Passar expondo a menor número de pessoas a qual Qualquer tipo de risco vai ficando cada vez menor o risco, né? Tá dentro do saco, o resíduo que tá dentro do carrinho, né? É um carrinho de qualidade, fechado. Então, vai diminuindo cada vez mais esse risco, mas é um cuidado adicional nesse transporte. Facinho, não tem como errar isso na prova, tá? Os recipientes de transportes é aqui, isso aqui cai, tá? Porque tem um número, né? Quando aparece assim um número, quando aparece uma data, tudo é chance maior de prova. Os recipientes de transporte grandes, que tenham mais de 400 litros, atenção, devem possuir válvula de dreno no fundo. Devem possuir válvula de dreno no fundo. Aparecem vários outros outras litragens aqui, com essa especificação na prova. Já vi muitas questões sobre isso. Grava, mais de 400 litros devem possuir válvula de dreno no fundo. Nos serviços de saúde, deve existir local apropriado por armazenamento externo dos resíduos, que sejam recolhidos pelo sistema de coleta externa. Foi o que eu disse, né? Então, por exemplo, eu estou aqui em São Paulo, se chama Loga a empresa. Então, utilizou ali os resíduos infectantes no serviço. Aí vai para um abrigo temporário, onde vai acumular os resíduos de vários dias. Quando que vai passar a coleta lá fora? vai passar toda segunda, por exemplo, então antes dessa data, por exemplo, sexta-feira, vai ser ali levado os resíduos, no caso pela equipe de limpeza onde eu trabalho, a, devidamente, seguramente, com o carrinho e etc, para o pro local a de armazenamento externo, é como se fosse uma outra saleta, com as mesmas características, parede, chão lavável, ralo sifonado, sifonado, Fonte de água, luz, mesma coisa, só é externo, que vai ser propício à coleta externa de fato. É só isso, é igual, só que é mais para fora. Tudo bem? Condições de conforto por conta das refeições. Então, vai trazendo outros assuntos misturados já para finalizar, tá? Aqui está falando de refeitório, e aí ele fala aqui conforme o disposto da NR24. A NR24, ela fala de condições sanitárias de conforto, literalmente no local de trabalho. Então, é exatamente o assunto tá conforto pronto. NR 24 trata disso e tá só fazendo a parceria aqui com a NR correspondente. Tá. Os estabelecimentos com até 300 trabalhadores têm que ter local de refeição com os seguintes requisitos mínimos: o local seja fora do posto de trabalho, até porque a gente já viu mil vezes que o posto de trabalho não é local de fazer a refeição, e tem que ter condições de higienização adequada. Então, piso lavável, boa iluminação. Arejada, boa limpeza, tá? Mesas e assentos dimensionados de acordo com o número dos, dos trabalhadores. Então não adianta ter ali os 300 trabalhadores né, para dividir uma copa que seja de cinco lugares. Não teria como fazer essa divisão. Então, tem que ser proporcional ao número de trabalhadores. É tudo bem razoável, né? Lav la lavatórios instalados próximo ao local para fazer a higienização antes das refeições, fornecimento de água potável. E aí, no local para se aquecer as refeições. Veja que não especifica, ah, é o micro-ondas, é o local a gás, é a eletricidade, não tem nenhum tipo de especificação aqui. Simplesmente tem que ter um local digno ali para se aquecer as refeições, tá? Faz comigo essa questão aqui, ó. Novamente apresenta tudo direitinho aqui e vem para a questão aqui abaixo. A segregação dos resíduos deve ser realizada no local onde são gerados. E o transporte manual do recipiente de segregação de resíduos deve ser realizado de forma que não existe o contato dele com outras partes do corpo. Até aqui está tudo perfeito, não tem nenhum erro. Agora vem o final. Sendo indicado o arrasto, é indicado arrastar, por exemplo, os sacos no chão, a. a Caixinha de pérforo cortante, eu não estou segurando com o corpo, eu estou fazendo o arrasto exatamente para não encostar no meu corpo. Isso é uma maneira de carregar, tá certo? Não, vai rasgar, né? A gente vai estragar, né? Então esquece isso, está errado. Então, em vez de indicado, é sendo vedado o arrasto, a continuação de fato. Tudo bem? Tranquilo? Então, a gente vai agora para o nosso último bloco da NR32 e você vai sair daqui com muito conhecimento, tenho certeza, pronto para treinar uma bateria de questões. Eu te aposto que vai estar tá tudo aqui na aula. Fez a questão, não lembrou? Consulta a aula, você vai ter acesso, tá bom? Então, bora lá! Esse último pedacinho aqui, ele traz coisas assim, aleatórias juntadas, né, sobre lavanderia, limpeza, manutenção. São frases aqui de recomendações que eu acho que vale a pena. A gente já tá no finalzinho, já vimos tantas coisas complexas, outras mais palpáveis. Então agora vale a pena a gente conhecer esse finalzinho aqui para finalizar. Tudo bem? Não foge não, absorve esse conhecimento que foi feito com carinho ali na medida ideal para você fazer uma prova. Não, não foi na medida para você ser o melhor lá na, na, na prática. Não é um curso de capacitação, de treinamento, de pós-graduação, não é. É para você ser um excelente fazedor de questões, é né? o que é relevante para a sua prova, e com isso você passa no concurso que você mesmo escolheu, e aí então vai estudar o que você mais te agrada, de forma mais aprofundada, detalhada, do jeito que você escolher, tá bom? Então bora aqui comigo, esse pedacinho eu juntei tudo aqui, lavanderia, limpeza, manutenção, e etc. Ele traz assim de início, a lavanderia, ela tem que ter duas áreas separadas, a área limpa e a área suja. Na área suja eu recebo a roupa suja, classifico o peso e faço a higienização de fato. E na área limpa eu já tenho a área pós-limpeza, manipulação da roupa que já está limpa. Facinho, né? Só uma classificação mesmo para você conhecer. Detalhe, a comunicação entre essas duas áreas ela tem que ser permitida só por meios é, divisores, mesmo, né? Intercomunicadores não por passagem de fato. Tá. As máquinas de lavar devem ser de porta dupla ou barreira. Essa é a recomendação para as instituições de saúde, né? Então a roupa é inserida de um lado, seria a tal área suja que nós vimos acima, e depois por outro, por um operador, e depois é retirada pelo outro lado, já em contato com. A área limpa por outro operador, então a recomendação de fato seriam dois operadores nos sistemas de lavanderia, tá? Calandra deve ter. Quando eu li calandra, eu falei oi. Aí <laughs> eu fui pesquisar. Calandra é aquele equipamento que seca e passa a roupa ao mesmo tempo, tá? Passa assim como se fosse uma morsa, assim. Então ele seca e passa a roupa ao mesmo tempo. Parece um negócio de Passar massa de macarrão, sabe aquela coisa assim? Então ele passa por algo assim, e ele, aquilo é quente, aquilo seca, e já vai esticando a peça de roupa. Eu falei, ah, tá, porque a imagem, quando a gente olha, você fala, ah, ok, isso aqui eu já vi. Agora, o nome calandra, fiz oi, né? Agora você já sabe também, tá? Então, as calandra, a calandra deve ter termômetro para cada câmera de aquecimento, tá? Indicando a temperatura, então é algo quente. Então tem que ter o termômetro, tá? Termostato, dispositivo de proteção. Que impeça a inserção de segmentos corporais do trabalhador para evitar acidente de trabalho, esmagar a mão, né? Passar a mão junto dentro desse vão, misericórdia, né? E aí vem uma recomendação abaixo: as máquinas de lavar, centrífugos e secadoras devem ser dotadas de dispositivos que parem o funcionamento na abertura dos compartimentos. Até as nossas próprias máquinas de lavar são assim, né? Você levantou, a... é que agora é por baixo, você não consegue abrir, né? Mas as tradicionais de cima, você levantou, ela para de funcionar. Isso também é segurança, tá? Para o indivíduo que evita ali enfiar a mão e acontecer um acidente de trabalho indevido tudo bem. Os trabalhadores que realizam a limpeza dos serviços de saúde, veja como aqui inclui, né? Não é só o profissional da assistência, é o profissional que atua no sistema de saúde. Então, entra a equipe da limpeza também. Devem ser capacitados. Eu nem vou te falar que é inicialmente de forma continuada para você não enjoar de mim. Quanto aos princípios do que eles devem ser capacitados quanto à higiene pessoal, aos riscos na qual eles estão é, sendo. É, Propícios, estão ali mais vulneráveis, estão expostos. Pronto, essa é a palavra. Então, principalmente o risco biológico, ao risco químico, eles têm que entender a sinalização de fato, eles têm que entender alguns princípios de rotulagem, tá? Um pouco de EPI, um pouco de EPC, um pouco de situação de emergência, porque eles vão lidar com tudo isso. Então, um conhecimento, ainda que adequado, mais simplificado, é necessário nas capacitações. Adivinha que essa capacitação, ela vai ser o quê? Já sabe, né? Registrada e adivinha que essa capacitação a consulta vai estar disponível tanto para o trabalhador quanto para a inspeção do trabalho. Tá, fiscalização de fato, para as atividades de limpeza e conservação, misturando o assunto na sequência da lavanderia, cabe ao empregador que emprega a empresa. tá? Providenciar carro funcional para guarda e transporte de materiais. A gente sabe que a equipe de limpeza ela carrega geralmente em carrinho vários materiais de limpeza. Como carregar aquilo em cestos no braço pesado, né? Risco ergonômico na mão abraçado com risco de aquilo tombar entrar em contato com o próprio corpo não tem como. Então aqui é a recomendação tem que ter um carrinho que facilite esse transporte, que facilite não, que permita de fato esse transporte, tá? Providenciar materiais e utensílios que preservem a integridade física do o trabalhador. Um exemplo claro. Tá rodos, repare que muitas empresas têm rodos bem altos, que independente da altura daquele trabalhador, ele vai manusear aquilo sem grandes esforços, sem esforços adicionais. Serviço de limpeza, ele é um esforço nato, né? Sem, sem esforços adicionais, por exemplo, para a parte osteomuscular. Então, equipamentos que favoreçam a utilização por diferentes biotipos, inclusive. E aí, vem amarelo, uma frase que cai muito em prova, independente da sua área, não é para fazer varrição Seca, então esquece varrição seca para as áreas internas, esqueça, tá? Da mesma forma, também está proibido o uso de adornos aqui. Com relação à manutenção, que inclusive foi citada em vários trechos da aula sobre manutenção, né? Ah, tem que para tal equipamento tem que fazer manutenção preventiva, manutenção corretiva, etc., tem que registrar essa manutenção, tem que falar quando que vai ser a próxima. A gente viu tudo isso, né? Então, para os trabalhadores da manutenção, também cabe a capacitação, de uma forma que você já viu um trilhão de vezes. Inicialmente, inicialmente quer dizer, antes do início da atividade e de forma continuada, também abordando higiene pessoal, os riscos na qual a equipe de manutenção, Manutenção pode estar em contato nas suas atividades biológico, físico, química etc. tá sinalização, rotulagem, tipo de EPI, acessibilidade, etc. Note que é muito semelhante à capacitação da equipe da limpeza. Então, já que eles vão estar dividindo o espaço com a equipe de trabalho e não tem, não tem essa formação nata para estar ali, né, ele precisa bater o olho numa rotulagem e entender que aquilo é um risco um químico, não sei, aquilo tem um risco radiológico, que aquela luz vermelha indica não entre. Então, é preciso que ele reconheça todos esses fatores. Um pouco de EPI, um pouco de EPC. se acontecer um acidente, faz o quê? Para fins de prova ficar fácil de memorizar. Porque é muito semelhante à equipe da limpeza, portanto, tá bom? Grava aí. As máquinas, equipamentos e ferramentas precisam passar por inspeção prévia e manutenções preventivas, já falamos isso, né? Então, todo equipamento tem que ser submetido a essa prévia, inclusive descontaminação, para receber a manutenção. Então, de fato, uma observação aí. É, inicial, tá? E além disso, além do funcionamento de fato, que seria o principal, vai de cara que a gente lembra, né? É preciso que haja verificação quanto à segurança, sistema de rodízio, lubrificação. Então, as máquinas, equipamentos e ferramentas têm que estar funcionando e com a segurança em dia, tá? Com conforto, inclusive, do indivíduo que vai utilizar em dia. E aí vem a nossa última questão, presta atenção. Conforme a NR 32, os trabalhadores que realizam a limpeza dos serviços de saúde devem ser capacitados inicialmente de forma continuada quanto aos princípios que nós já vimos. Lembra? Higiene pessoal, risco biológico, químico, sinalização, rotulagem e etc. Muito semelhante ao que a gente tem para a equipe de manutenção, tá? Para as atividades de limpeza e conservação, cabe ao empregador, à empresa, no mínimo, exceto. Letra A: estimular a varrição seca nas áreas internas, grava, é proibido varrer nas áreas internas, varrição seca é proibido, só pode úmida, tudo bem? Pode passar pano, pode, pode lavar, pode, tá? Mas não pode a varrição seca, porque vai levantar partículas, enfim. Grava isso, já é de cara a nossa resposta. Todas as outras são certas para você reforçar o conteúdo. Então vem, estimular a varrição seca nem pensar, porque eu tô procurando a errada. Próxima. Proibido Proibir o uso de adorno é coerente, providenciar carro funcional para guardar os utensílios ao trabalho coerente e ainda utilizar materiais e utensílios que preservem a integridade física do trabalhador coerente também, portanto, letra A para nós. Tudo bem. Nós passamos por toda a NR32, bloco a bloco. Eu sei que causou sentimentos de: essa parte é muito fácil, essa parte, Deus me livre, não faço a mínima ideia do que ela está falando, nunca vi isso. Isso é normal, depende de onde você já atuou. Mas não é algo impossível, não é algo que você vai ler e fala: nossa, não consigo entender. É não, eu nunca vi, eu acho ainda difícil, eu preciso consultar. Até que aquilo, puf, aquela que atualmente faz assim, né? Ela abre, ela se acostuma com aqueles termos, tá? Quando você iniciou a sua parte. É, é, de formação, seja lá a área que for, você lidou ali, obviamente, com, com assuntos que eram novidade para você. Na verdade, todos eram, né? Então, você foi passando, por exemplo, por saúde da mulher, por particularidades de vacinação, ou seja lá qual for a sua área, né? que aí fica multidisciplinar a utilidade dessa nossa aula aqui. Você teve que aprender do zero. E aqui é só mais um conteúdo que você vai aprender do zero. Algumas partes e outras vai ter já uma particularidade. Se você vai prestar um concurso que cai direito e você não tem familiaridade, você vai aprender do zero. Então, abra a sua mente para a possibilidade de aprender qualquer coisa do zero. Não coloque barreiras, sabe? Além da própria dificuldade do conteúdo, porque tem. A gente tem cansaço, a gente tem pouco tempo, a gente tem um volume gigante, a gente tem a organização pessoal para juntar com essa organização de vontade de conquista profissional. Então todos nós, sem exceção, temos os nossos desafios, tá? Então não ponha barreiras adicionais. Encare numa boa esse seu processo, se abra para o aprendizado, tá? E você vai ter realmente benefícios nisso que vai ser realmente a memorização mais facilitada, a disposição para estudar e então isso vai te favorecer na hora de acertar as suas questões, beleza? Finalizamos NR32. Até mais. <music> Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar, viver nesse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saia de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí, eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então, eu comecei a acordar às 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair pro trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro.